Fala, galerinha da internet! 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 E aí? Salve, galerinha! E aí? Salve, tá galerinha! É, pagou. Salve, tá galerinha! É, pagou. Salve, tá galerinha! É, pagou. Deixa lá. Salve, tá galerinha! É, pagou. Ah, tá bom. Dona Gata tá aí. Estamos aí. Depois de um puto evento, um dia de descanso que eu peguei. Desculpa, galera. Não deu pra fazer live ontem. Ontem tava cansadaço. Discord aberto pra vocês que quiserem entrar. Eu vou colar aqui só um minuto. Vou colar a recepção aqui, o convite da recepção. Deixa eu ver aqui. Isso mesmo. Eu vou colar aqui. Olá, filho. É da bagaça. E vou deixar fixo 978. Pra galera que quiser entrar aí. https://discord.gg/mvjuwjht. Pelo tempo da live aí. Quiser entrar aí no chat, quiser entrar no Discord, é só pra vir conversar. Tamo junto. É nóis. E a galera tá ali fazendo. Só quer aparecer porque tá quente em cima do computador. Temos um intervalo comercial de 1 minuto e meio. Fudeu já. Já lascou toda a live. Já tá perdendo monetização. Não, tô ganhando monetização com vocês vendo aí. Até agora só 71 centavos de dólar. Só com propaganda. Não tô fazendo outros itens, né? Eu vou tentar agora fazer uma decência lá no YouTubers. Aqui eu vou tentar manter a programação original. E agradecer aí se todo mundo fizer um Live Pix. Live Pix aí, Big All Games. Galera, agradeço de coração a visita de todos vocês, cara. Demais. A todos que foram ver eu na RetroCon, obrigado mesmo de coração. A vocês que vêm na live, sempre muito obrigado, muito mesmo. E eu vou ajeitar aqui uma tela. Não. Eu vou ajeitar a tela do Discord mesmo. Se lasca, eu vou. Bom, recados dados. Discord fixo na tela. Eu vou colocando aqui e vamos lá. Vamos lá. Vou fazer aqui, deixa. Recente, que aí eu consigo pegar desde a primeira foto. Se bem que não tá na ordem, né? Mas dá pra fazer alguma brincadeira, né? Ah, deixa eu arrastar isso aqui pra cá. E aí acrescentar. Grande estrutura, webcam. Esse. E captura padrão. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou girar aqui. Ih, mas aqui não tem minha câmera. Eu esqueci disso. Pera aí. Deixa eu pôr em outro lugar aqui. Pera aí. Muita calma nessa hora. Puta. Ah, já sei o que eu vou fazer. Aqui, no chat mesmo. A gente fica aqui de boa. Aqui nessa sala maravilhosa. Eu já ponho aqui a tela correta. Já veio na captura de navegação.
Coloco aqui as fotos. Eu vou. Puta, que bosta. Adoro quando acontecem essas coisas, sabia? Puta. Usa esse bendito, não é? Vê se qual outra captura funciona. Pegou. Que merda. Fazer o seguinte, vou pelo Discord mesmo. Pro Discord. Capturou. E a cada bexiga em São Paulo, gente. Quer um pouquinho de sinusite? Então, para começar aí, né? Já abrindo aqui. Primeiro eu vou ter que ficar por aqui mesmo. É isso mesmo. Eu fugi, tá? Então aí estamos aí na Retrocon aí, o aviso aí, o bannerzinho que vocês devem ter visto aí, né? E pulseiras que me quero. Aí o Dudu e o Fiaspo. O Dudu atrás de mim aqui. Jogando um Super Mario lá na Warp Zone. Que tava lá, esse Super Mario na Warp Zone lá. Nossa TVzinha de 14 polegadas quebra um galhão, gente. Aí, todo alegrão, todo feliz, sozinho lá, abaixado no tapete, jogando aqui. Nem criança, quando eu era criança, ficava igualzinho ele. Se divertindo, mano. Não tira o olho da tela. Um minuto. Aí, digníssima esposa. Segue aí. Aí é nos banners atrás da. Atrás, pra quem não foi, né? E pra mim situar vocês. Atrás da. Da casa do videogame, eles colocaram os mesmos banners que eles tinham colocado lá na casa do videogame, lá no segundo andar lá. Ele colocou também nos estandes, né? Então ficou uma coisa muito top de tirar foto, né? Aí o motorista Dudu, né? Aí, mas agora é feito, tá voltando. Então deixa eu ver como é que eu vou fazer aqui. Bendito, tinha que seguir, né? Consegue. Olha lá. Esse é o mesmo banner que tem lá na casa dos videogames, gente. Nós, mais um pouquinho. Aí, lá na parte de arcade, né? Eu vou passar os vídeos ainda, gente. Relaxa aí que logo sai aí os vídeos. Arcades. Teve lá espaço do Race, né? É um Top Gear, né? Top Gear modificado aí, pessoal jogando aí, eu jogando muito aí. Aí lá no espaço Tectoy tinha a possibilidade de jogar lá um Mega Drive, um Master System. O novo lá da Tectoy lá, o redondinho lá, né? Vários multiplayers aí, muitos jogos aí. Aí o Dudu, voltamos ao começo desta fase aqui. Desculpa, gente, mas o Discord só passa de 10 em 10. Então, isso aqui nós indo lá para Retrocon, Marginal de São Paulo, tava uma maravilha para passear, né? Demais ficava parado, aproveitando para tirar uma selfie, porque o trânsito estava completamente parado para chegar lá na Retrocon. Eu que moro na zona leste de São Paulo, na hora que chego perto da Marginal ficou tudo enroscado. Aí tinha um Super Mario, aí tem aquelas áreas de jogos, eu vou passar uns vídeos aí da galera que fez. Espero que vocês gostem aí. Eu jogando contra o Dudu.
O futebolzinho básico no Super Nintendo, no Super Famicom. Com certeza eu tô uma piaba jogando um Contra lá no Dynavision Radical. Com o velho e bom TPC. E novamente o Dudu aí. Mais uma rodada aqui, vamos lá. Aí temos o pessoal fazendo fila aí para pegar autógrafo para entrar, né? A entrada da Retrocon. Nós aí subindo, todo mundo junto, aquela alegria de esperar. Esperamos quase o mês inteiro depois de comprar daquela ansiedade, bate aquela dor no coração, né? Na chegada aí da Retrocon aí, ó, prédio lindão, todo espelhado. A Retrocon foi no terceiro andar desse prédio, tinha um outro evento no andar de baixo, de era acho que de cosmética. Até passou em frente lá. O Dudu, antes de vir pro Retrocon, isso lá na casa da minha namorada, ele tava assistindo o Fiaspo. Eu fiquei surpreso que ele tava vendo o Fiaspo. E quando ele viu o Fiaspo, nossa, mano, a emoção do garotinho é demais, né, mano? Eu tive que levar ele duas vezes para ver o Fiaspo, pra você ter ideia. Deve ter uma foto dele aqui, peraí. Próxima sequência. Aí o espaço Museu da Tectoy, né? Museu da Tectoy aí, o velho e bom Dreamcast. Nossa, como jogamos Dreamcast na época, cara. Não tava escrito. O Zeebo, que eu nunca pus a mão no Zeebo, e esse também não vou pôr a mão. Aí alguns mini, né? Tem aquele do Show do Milhão. Ele que falava certa resposta. Você está certo disso? Outro Saturn, né? O Dreamcast Saturn. Um Ted Ruxpin. Esse muito lembrado das fitinhas de contar história. O coitado do apertado Master System. Se eu não me engano, esse é o Master System 2. O Mega Drive americano, que o 16 bits é mó piquititico, né? Que sei lá, algum problema de serigrafia, alguma coisa na hora de fazer. O bom e velho Pense Bem. Esse do Toy Story, acho que foi o último livro que foi feito pro Pense Bem, hein? Já era meados de 90 e tralalá com rolha. E obrigado aí a pessoa que tá ainda aí. Agradeço de coração a sua presença. Olha a quantidade de mantimento que o pessoal arrecadou só no primeiro dia. Isso porque era 10 para as 2 da tarde, a hora que eu cheguei lá, né? Aí, negócio da Turma da Mônica, o filme da Estrelinha, né? E o jogo do Master System, e mais a estrelinha que brilhava quando eu punha na mão, né? Eu tinha uma estrelinha que brilhava na mão, você queria essa, era essa mesmo, tá? Aí tirei umas fotos da molecada jogando lá, Master System, Mega Drive, Nintendo Wii, Nintendo Switch, Nintendo 64. Isso aí era partes de uma outra oficina. Eu vou pôr a foto da frente da oficina, tá? É Explosão Criativa. Explosão Criativa. Obrigado aí, você que é dono da Explosão Criativa. Eu não conhecia. Achei muito top, tá? Vamos lá, que tem mais temos aqui? Ah, é. Temos os Dalsinhos, sósia do Sr. Wilson. Ali eu nem tinha visto, era o Jotinha que estava atrás de mim. Mais uma foto da alegria do povo. A gente novamente jogando lá. O pessoal jogando Sega Saturn. Temos mais aqui. Vamos lá, vamos lá. Passa aqui. Olha eu e o Fresh. O Fresh. Fresh do Colônia Contra-Ataca. Canal Fresh. Alguns cosplays. Galera que foi de cosplay. Esse Dalsim, mano. O cara tá muito parecido com o Dalsim agora. Top, top, top. Agradecer ao Dalsim, a menina que foi de Lara Croft, tinha duas Lara. Eu só tirei foto com uma, tinha a menina que foi de Cammy.
E de volta aí eu com o Fresh aí. Aí entrei numa loja que tinha uns carrinhos muito loucos que, nossa senhora, me apaixonei. Olha aí o Rato Borrachudo dando uma entrevista no Flow, que tinha uma área lá do Flow. O pessoal aí jogando lá na área dos torneios. O pessoal aí se matando realmente. E olha quem eu trombo na saída aí da área dos torneios. Dom Juanito! Dom Juanito que tava lá carimbando sua presença aí na RetroCon. Cara, muito gente fina. Uma pena que a gente não se vê muito. Ele deveria estar mais aqui nos eventos pra cá. Deveria aparecer mais. Dom Juanito, um forte abraço. A gente discordou de muita coisa aí sobre Mega Drive e Super Nintendo. Muita briga, muita discussão. Mas a gente se gosta, a gente sabe que é pelo videogame. E essa guerra de console um dia acabou, né? A gente brinca, né? Agora a gente faz essa zoeira divertida. Alguns levam muito a sério isso, né? Uns ficam bravos, outros ficam tristes. Mas a gente sabe como se divertir e joguinho é joguinho. Hoje de emulador, a gente consegue jogar todos os jogos desses videogames maravilhosos aí. Na época a gente não teve oportunidade de comprar, né? Porque na época era muito caro. E aí, Sr. Wills? A gente só viu aquele... awesome! Né? Sr. Wills, novamente outra foto com o Fresh. O Fresh era aquele hang loose maravilhoso. E aí tínhamos o fliperama do Mario, que infelizmente deixou eu na mão. Toda vez que fui tentar jogar lá, ele tava ou travando ou com algum problema, né? Evil Hells. Aí eu tirei foto desse banner, só que ele ficou tortinho, né? Mas é o stand da New Games aí, né? Aí, olha só, na casa do videogame, mano, a quantidade de Funko que tinha lá, amigo. Bonequinho pra dar e pra vender em outra loja lá. Na mesma loja dos carrinhos, na mesma loja dos carrinhos, eu lembrei lá. Só não lembrei o nome da loja agora. Eu tenho que olhar os cartões, eu esqueci de pegar os cartões aí. E novamente a máquina do Mario. Ok, começamos com a máquina do Mario. E aí a senhora Wilson. Senhora Wilson, né? Moira. Né? Pra quem não conhece, o canal dela é o Coisa de Moira. Né? Pra quem curte aí uma nostalgia, ela que curte bastante bonequinho, coisa de Harry Potter. É muita coisa. Muita coisa. Vocês vão lá no canal dela lá, recomendadíssimo. Coisa de Moira. Recomendo ir lá no Colônia. Quer ver o Fresh e o Wilson? Vai no Colônia Contra-Ataca. É onde eu comecei. Aí eu comecei olhando o canal do Guzang. Depois o Guzang trocando ideia com o Sr. Wilson. Eu fui no canal do Sr. Wilson. Aí conheci o Coelho. O Coelho. Depois teve o Velberan. Celção também, o canal Defenestrando Jogos, que hoje está fazendo live, acabei de ver lá que ele estava fazendo live. Então, dei uma presepada lá para eles lá. Né? Se você estiver vendo no YouTube também, Defenestrando Jogos, dê uma moral para eles aí, né? Defenestrando Jogos, Colônia Contra-Ataca, Fresh, Coisas de Moira, Nostalgia, quem mais? Vamos ver quem mais vai passando aí, eu vou lembrando dos canais aí. E a gente jogando aí uns fighters aí. Aí tínhamos um Atari aí com o Iro. Um Atari Mini, né? Isso que eu tava falando do stand novo, né? Com jogos, com os negócios novos de videogame aí. O Dudu jogando mais alguns joguinhos. Aí a área de fliperama. Olha quanta gente tinha jogando fliperama. Mano, os caras faziam fila pra jogar certos jogos. Né? A parte de trás lá, os caras doidinhos. Jogando a milhão, ó. E aí, olha só quem eu encontrei. Seu Velberan, do canal Velberan, hein? Velberan, cara massa pra caramba, muito top. Aí o Santini, né? André Santini aí, comediante, jogador de videogame. E olha só quem eu trombei no final das contas aí. A irmã do Celso e o Valina, né? Muito abraço aí, né? Pro Celsão novamente aí, não esquecendo, Defenestrando Jogos. Querem ver a Thaís de vez em quando tá por lá. Tá, ela joga com o Celso lá. E o Valina também de vez em quando aparece aí, né?
Se eu não me engano, o canal do Valina é o Filmes e Games. Se eu não tô enganado, tá? Eu vou referenciar qualquer coisa, eu deixo na descrição, tá? Aí ele novamente outra foto com eles aí, isso era já 3 e pouco. E aí o nosso amigo Guzang, né? Do canal Assopra Fitas. Nosso amigo Guzang. Aí também, nossa, não podia esquecer desse meu amigo aí, o nosso Cosmonal, né? Do Cosmic Effect. O nosso querido amigo Eric, que trouxe lá sua Mister pra galera jogar lá no stand do canto da Warp Zone, lá no fundinho, perto da Mister Games, tá? E aí, com muita sorte, eu trombei com o tiozão. E o tiozão, mano, é aquela coisa, né? Tava passando na correria, a gata acabou de descer do computador. E eu falei, tiozão, uma selfie rápida! E peguei o celular e, puf, bati a selfie dele rapidinho. Porque ele falou que não ia conseguir falar com ninguém na Retrocon. E foi uma loucura, tá? Aí, novamente, outra foto com o Weberan. E vamos seguindo em frente aí. Aqui é o stand da Mister Games. Esse verde de fundo não engana, né? Mister Games aí. Logo verde, né? Aí o Duduzinho aí, mandando ver na descrição dos videogames que tinha na vitrine da Mister Games aí. Ele ficou embasbacado lá, ficou atônito e ficou contando aí a história de cada videogame, e ele sabe de cabeça aí, ele que tem aí pouca idade, ele tá com seus 9 anos de idade aí, mas já memorizou quase todas as idades dos videogames aí, ele conhece muito bem. O que ele não conhece, ele começa a absorver as ideias aí aos 9 anos, já é um retro gamer aí dos melhores, hein? A gente comprou aquela caixinha de que vende lá, baratinha, na Santa Efigênia, né? Com 2 controles de Super Nintendo. Meu menino destrincha o videogame, mano. Ele sabe quase todos os golpes, as coisas. Ele chega no arcade, se diverte. E é assim, né? Criança é assim, mano. A gente foi assim também que nem ele. Eu acho que videogame é super saudável. E entramos pro comercial aí novamente e voltamos aí em 1 minuto. Tamo de volta, depois de 1 minuto de comercial, estamos aí novamente. Então aí eu tirei uma foto na frente, né, pra provar aí que o que que ele tinha trazido aí, a Mr. Game trouxe aí, né. Aí o Dudu com o seu admirável aí, o Fiaspo, né, um grande abraço aí ao Fiaspo, obrigado aí novamente. A galera toda reunida aí, né, Fiaspo, Guzang, galera à parte, eu também, né. E um monte de gente aí, né? Veja só quanta gente na praça de alimentação. Mano, um hambúrguer top, mano. Caro, mas top. Olha, tiozão, tá de parabéns. Pede pro pessoal do food truck. Se vocês fizerem em outro lugar, pede esse pessoal do food truck aí. E fazem um lanche top, cara. É caro, mas é top, mano. É caro mais ou menos. R$28 o hambúrguer, eu acho que tá bom, mano. Na padaria pagaria um pouquinho mais barato, mas, meu, o lanchão é monstro e é feito à mão. Eu achei topzera. Pena que eu não tirei foto do lanche. Devia ter tirado. Aí, ó, o Dudu com o Guzang, né? Aí mais umas prateleiras. Tô de volta aí na Mister Games. Vamos ver a próxima lista aí, né? Novamente outra foto com o Dudu com o Guzang. Aí nós tiramos aí, as pulseiras foram verdes, laranjas, né? Foram laranjas no primeiro dia e brancas no segundo, se eu não estou enganado, né? Então é para não dar confusão, né?
E aí, o pessoal do Minicastle, né? O Junão e galera limitada aí. Obrigado de coração por essa foto. Eu atrapalhei o almoço dos caras pra tirar essa foto, mano. Os caras estavam de saída já. Eu falei, não, não, não dá pra tirar uma selfie? Eles, tá bom, tira, a gente tira, né? E tiraram foto lá comigo, lá foram topzera, mano. São muito top. Eu sempre encho o saco deles quando tem lá as maratonas que eles fazem lá. Maravilhosas. Tô sempre vendo os canais dele de vez em quando. Um forte abraço aí, essa galera da Minicastle aí, eu tenho mais proximidade aí com o Junão, mas não lembro o nome do outro rapaz que faz junto com ele lá. Eles estão sempre junto aí nas lives, né? Obrigado de coração aí a todo mundo que entrou aí, que tá entrando na live aí. E aí, mano, alguém que não poderia deixar de cumprimentar, cara, que eu trombei do nada lá e tava na área dos YouTubers lá. Eu cheguei de fininho lá, falei assim: "E aí, Jotinha?" O cara olhou pra mim: "Quem é você?" Eu: "Você não lembra eu? Sou o Bigal, mano, aquele que fica enchendo o saco nas suas lives lá." Aí eu: "Ô, Bigal, tal, tal, tal." E puta, mano, e aí foi uma meia hora de conversa, mano, muito topzera. Fazia tempo que não falava com o Jotinha, mano. Jotinha, forte abraço aí, cara. Coração aí pra você, né? E essa galera que tá sempre aí nas suas lives, todo mundo que acompanha o Jotinha aí, que joga uns retroseiros, de vez em quando joga uns diferenciados lá. Joguei muito com o Jotinha, mano. O Jotinha tá meio desaparecido, mano. Preciso voltar lá no canal dele, participar um pouquinho mais, fazer as lives, aquelas lives malucas que eu fazia, de ficar indo no canal dos outros pra ficar jogando. Ontem mesmo eu tava fazendo isso antes de dormir, mano. Eu entrei no canal do Night lá e comecei a jogar com ele lá. Ah, uma zica que deu problema no save state dele, mas tudo bem, abraço, né, mano? Abraço, Night. É nóis, cara. Devia ter ido na Retrocon, Night. Aí, ó, foto com o André Santini. Esse cara é muito top. Eu rio pra caramba com as piadas dele, mano, com as besteiras que ele faz, ó. E aí, outra foto com o Weberan, né? E aí, voltamos aí pro Guzang. Vamos lá, segue, ó, segue o jogo. E aí, olha aqui, um trombo no meio do caminho, né? O Junão já tinha trombado. Temos aí o nosso amigo aí trocando fitas. Não confundo assopra fitas com trocando fitas. Trocando fitas, o Henry Flush, né? O canal dele antes era Henry Flush, agora é trocando fitas. Então estamos aí, né? A galera fazendo aquela zoeira marota, né? Um abraço aos amigos aí. Esse é o segundo encontro que a gente se tromba esse ano, né? Espero poder encontrar muito mais ele. Forte amigo aqui, mora pertinho de mim aqui. Uma pena que a gente não foi um na casa do outro ainda, mas eu espero aí um convite dele. Forte abraço pro cara aí, mano. É nóis. E aí lá na. Novamente tinha umas raridades lá. Eu fui tirar foto da raridade, né, cara? Não é sempre que se vê, né? Tá atrás do vidro, mas a gente se vê. A gente pode pegar na mão quando vai na loja do cara, mas tem que viajar pra caramba, né? Mas quem sabe aí no futuro próximo aí, ó. A primeira caixa do Mega Drive japonês aí, ó, top pra caramba. Outra, já vi a vitrine que tinha dos outros jogos, outros videogames, né? E voltamos aí. Ah, é. E aí tínhamos também uma área lá da VGDB, né? Que fez um histórico lindo. Russo Anderisco. Ô, grande Russo, seja bem-vindo, cara. Salve. Salve, salve, Russo. Salve, game russo underscore soviético. Aí, ó, uns videogames antigos aí, em 1993, tá tudo fora de ordem, mano, né? Não deu pra juntar as fotos certinhas. 1990, aí tinha PC Engine e tudo isso. 87 aí, ó, alguns jogos de 87 aí, tinha um Sega Mark III, né, com teclado, com tudo direito. 95 aí, ó, Sega Saturn. Acho que é um CDI ali, não sei o que que é. Não, é CDI? Não. É um Amiga alguma coisa. E 93 aí, temos aí também. Ah, voltou. Tá voltando que eu já mostrei aqui. Aqui, ó. A história do videogame por VGDB, mano. Videogame Database. Pra quem não conhece aí também, bom canal aí, tá com saudade de quer conhecer alguma coisa? Saber alguma informação aí, além do Celsão, que traz muita informação aí nas lives dele, nas coisas. Ele também. E lembrando aí, galera, se possível, compartilha aí a live, gente, pra dar uma força aí, né, pro canal crescer cada vez mais aí. Compartilha sempre aí, não esquecendo, tá?
Não peço like, não peço nada, só peço que você compartilhe. Compartilhar é importantíssimo aí, né? Ajuda aí, né? Agradecer também o pessoal do Grupo Magnetar, né? Que tá sempre dando apoio aí, sempre deixando que eu escreva as matérias lá na revista, né? Dessa vez eu vou escrever sobre a RetorCom, por isso estou fazendo esse vídeo aqui, né? Então, se você está vendo na revista Gema, na revista VIP Mag, né? Revista VIP Mag, que é a revista da Gemagnetar. Você está vendo aí na revista eletrônica. Já de cara agradeço também você. Peço que se entrou no YouTube, compartilha. E eu faço lives aqui de segunda a quinta-feira, a partir das 22 horas, todos os dias aí mencionados. Obrigado aí de coração. Vamos lá. E aí encontrei o Marcos Garretti, né? E o. Putz, esqueci o nome dele. Ferrou. Eu sei que ela é do grupo da MSX agora. Bom, é o pessoal dos computadores antigos. É, o Garrett, eu conheço ele mais antigamente do que o pessoal do Retro Game, né? Eu conheço o Garrett do Clube do TK. Então, um abraço a todos os amigos do Clube do TK. Agora não vou lembrar o nome do. É o Victor Truco, o Edu. O Benevoluto, tem a loja do André também, tem um monte de gente. Eu não vou lembrar o nome de todos vocês desse grupo, cara. Desculpa, meu, mas fica um abraço para todo o grupo do Clube do TK, né? O Clube do MSX também, tá? Vocês estão aí sempre no meu coração. Eu mexi, foram os dois computadores que eu mais mexi, mais joguei, tá? Não é à toa que eu estou hoje na área de informática e computação e programação e web designer e essas coisas tudo. Foi um adendo aí, o TKzinho 95 aí me fez entrar nesse mundo maravilhoso lá em 1991. 91? Não, 89, desculpa, em 89. E eu estou nesse mundo até hoje, gente. Até hoje eu programo. Adoro um joguinho de computador, de videogame. Fico mais horas no computador por causa desses jogos, né? Videogame agora é meramente um fim de semana. Mas é, vocês me veem aqui, toda vez que vocês me veem, tenho certeza, eu estou na frente de um computador jogando jogos de videogame, de outros videogames, mas que estão no computador. Tá? E agradecer aí, sempre que vocês veem eu jogando um jogo de MSX, me bate uma nostalgia de vocês, amigos aí. Clubes de computação da época do Orkut, né? Orkut, abre logo, Orkut. Tá demorando pra você voltar, Orkut. E aí, algumas indies, alguns jogos indies. Eu não cheguei a jogar nenhum. Passei só enfeite, peguei o cartão e depois eu testo, né? Vocês vão ver algumas lives aí. Eu vou testar alguns jogos indie, né? Eu ia abrir uma sessão de indies porque já teve muita gente me pedindo para jogar jogo indie. Jogo Mugen. Então, se você tem algum pedido para mim, eu vou deixar em aberto aqui. Tem algum pedido para mim? Quer que eu jogue algum jogo que você criou, que você modificou? Eu jogo, cara. Deixa aí na descrição, entra no Discord, troca uma ideia comigo, né? Deixa lá no Telegram, tá? Também tem um grupo no Telegram. Na descrição do canal tá aqui o grupo do Telegram, tá? No sobre do YouTube também tá. E é isso, pessoal do Indie aí. Agradecer. E aí, o Tolói, trombei com o Tolói, que ele tava conversando com o Jotinha, pedi licença para tirar uma foto, né? O Jotinha aproveitou para tirar uma selfie lá junto com o Tolói. E aí, o Ed, do Aperto Start. E aí, voltamos aí para frente do que mais temos aqui. Aqui, continuação do museu. Né? Mais alguns. Aí, que nem ó, tá, eu tirei foto bem pertinho do Sega Mark. E alguns televisão, outros jogos, outros mais antigos, né? Eu andei vendo alguns vídeos, a gente vai ver isso depois, tá? E aí, quem eu trombei também? O colecionador! Taca 5 só de raiva! É isso aí, grande Diegão aí, o colecionador. Para quem não conhece o canal dele, é o colecionador. Sejam sempre bem-vindos aí. O cara é muito top. Eu já trombei com ele em vários lugares, né?
Não só aqui, como foi lá na no primeiro evento do Galpão do Videogame. Eu trombo com ele sempre lá na Super Anos 80. Ele é um cara muito topzera, muito gente fina, mano. E toda vez que for possível. Queria ir um dia lá na casa dele, mano. Mas é longe pra cacete, mano. Eu moro do outro lado de São Paulo, filho. No dia que você pintar pra cá, chama eu que eu tô vendo. Se vier pro lado de São Mateus, você me avisa, viu? Tem mais alguns joguinhos aí do museu, né? 2011. Aqui tem um Xbox 360 do R2-D2, mano. Bonitão, mano. Coisa linda. E o controle é tipo armadura do C3PO. Aí temos aí alguns diferenciados, né? Score soviético. R2S. É, R2S, é. 1998, aí temos PlayStation, Nintendo 64. 64. E aí voltamos aí pro Diegão, Diegão. E aí, olha só, gente, a fila que tava, mano do céu, que fila é essa, mano? Pra quem? Pra ver o rato bucetudo, o rato borrachudo. Eu fico zoando. Mas, o Douglinhas, você mora no meu coração. Pena que eu fui expulso do seu canal, tá? Você mora no meu coração, mas eu quero que você se foda, tá? Porque ou você tira os ban de quem tomou ban, né? Eu rever aí a galera, troca uma ideia, ou deixa, mantém o ban e perde um inscrito, tá? Guilherme underscore Mac 95. Grande Guilherme, o Guilherme, Russo tá boa por aí, mano. noite. Seja bem-vindo aí. Eu tô passando umas fotinhas aí. E aí, nossa, mano. Esse cara, eu dei todo o valor do mundo, mano. Ele tá agora com um sistema, Guilherme um projeto de underscore Mac gráfica, mano. Beleza, 96. cara. Nossa, joia. GLZ. Obrigado pela presença aí, mano. E por favor, compartilha a live aí pra ver se vem mais gente, cara. Hoje estamos falando de Retrocon. Mano, o amigo Brunão aí do Dorme ou Joga. Canal Dorme ou Joga aí. Prometeu para mim que vai voltar com toda a força e vai fazer pelo menos um vídeo por semana aí para deixar aí a arte dele. Aí ele que tá trabalhando aí com arte gráficas, arte design e outras tantas coisas aí. Eu peguei até um cartão dele aí, tá trabalhando legal. Então, galera que tem canal aí, vocês que estão vendo depois aí no YouTube, se tem canal, cara, contrata o Brunão aí, mano. O Brunão tá precisando de uma força aí da boa. Pra tá crescendo aí, mano. Crescendo vorazmente aí, ó. Ele que passou um adendo aí de vida aí. Complicado, cara. Ele tava contando a história de vida dele, mas vamos ver se a gente consegue fazer ele voltar aí pra trocar uma ideia melhor aí. Pra ele contar a história de vida aqui ao vivo ou trocar ideia lá no canal dele mesmo. Tá? Brunão, forte abraço aí, cara. Segue em frente, não para o canal não, mano. Tô sempre de olho no seu canal lá. E boa sorte aí nessa nova jornada aí na sua vida, cara. Tava muito top aí atrás do stand aí, fazendo as artes dele aí. Muito legal, cara. E aí, olha quem eu trombo quase saindo do evento aí. Rick! Quem não conhece o canal do Rick, é só procurar lá no YouTube, mano. O cara é muito topzeira, mano. Obrigado aí por tudo, Rick. Seja muito, sempre muito bem-vindo aqui na minha live quando aparecer. Faz um tempo que a gente não troca uma ideia. Aí tínhamos entrevistas, né? A galera aí fazendo fila, né? Novamente o rato borrachudo. Deixa eu passar aqui mais pra frente. Vamos lá. Últimas fotos aí, pessoal do Flow. O pessoal do Flow entrevistou quem? Tiozão e Velberan na mesmo Flow. Então aí, galera, quem conhece o Flow aí, ó, não perde não, cara. Essa do Flow aí no Retrocon são as melhores, mano. Teve o rato borrachudo. O Fiaspo com o Guzang e o Velberan com o Tiozão, cara. E se eu não me engano, teve mais algumas coisas no domingo lá, mas eu não lembro agora. E eu cheguei a ver uma delas. E aí, mais um Atari Flashback aí, né? Atari Flashback. Algumas outras coisinhas do outro stand da Tectoy, que ela tinha um em cada lado do evento, né? Novamente, o tamanho da fila e o pessoal do Flow. E é isso. Chegamos ao fim das fotos. Chegamos ao fim das fotos. E vamos lá. Vamos.
aí que eu vou abrir o navegador aqui. Bolar uma ideia aqui sobre a RetroCon. RetroCon no esquema. Vou mudar aqui rapidamente. Esse. Cadê o bendito do... Tem que mudar de novo. Poxa vida, você vai me trollar mesmo? Agora funcionou. Funcionou? É, funcionou. Deixa eu virar aqui. Pra gente poder ver aí sobre a RetroCon. Sobre a RetroCon, alguns vídeos que o pessoal fez aí, né? Vamos passar, né? Só pra deixar, não deixar passar batido, né? Então vamos lá, começar pelo Velberan e passar em alta velocidade para não acabar, para não dar problema de autorais, hein? Vamos lá. Pra Carlos Lazareto falar, ai Velberan, você fica fazendo live 4G, tem que fazer 5G. Comprei celular novo 5G, 5G tá travando aqui, é 4G mesmo. É, beleza, eu sou o Velberan, ao vivo aí, da RetroCon, maior evento de jogos antigos do Brasil e para a América Latina. E tem evento de jogos antigos assim nos Estados Unidos também? Cara, tem, mas não é tão bom que esse daqui. Olha só, cara, isso é super bem organizado, bonito, com várias coisas diferentes, tá incrível. A gente já pode dizer que é o maior do mundo, o melhor do mundo. É o melhor do mundo, é o mais bonito que eu já fui, com a melhor energia criada pelo brasileiro, né? O americano é frio, aqui a galera tá com energia muito legal. É isso, é o canal RetroGamer Brasil, ó. RetroGamer Brasil, veja pro Brasil, especialmente pra Japão. Olha só, ações internacionais aqui, RetroGamer Brasil, BRKS, o Easy 9 vem também, só que o Easy 9 ele vem pra ficar. Vamos de vez, né? Então, até isso aí, tem. Maravilha, obrigado. Aqui, na verdade, eu tô trabalhando os caras no descanso, paguei essa linha do YouTube, do... Aí, tá lá, ó. Kane! Eu trombei com o Kane, o Kane de frente pra mim, eu não consegui tirar foto com o Kane, mano. Ah, deixa eu mudar a câmera aqui, peraí. Grande Flash! Aí, eu também. O que é isso aí? É tipo internet? É tipo internet, isso aqui. Sabe você manda recado, né? Você fala lá com a tia? Então, mais ou menos, isso aqui a gente mesmo. É isso aí, todo mundo tava conhecido aí, tá ligado? Todo mundo tava conhecido, eu vou fazer que eu tô pensando. 3 meses, tem que acabar a live correndo, porque o meu... Pô, ele é bem cedo, tá? Então, eu tenho que ir correndo. Aqui é o palco. Olha lá, tem fila aí, olha só, que viado. Olha o cara ali, olha lá. É, olha lá, olha lá o cara roubando os inscritos. Joga no link do viado. Coitado, o que você tá fazendo aí? Olha o céu, olha aí. Aê! Opa, comercial, estamos no comercial. Pam. 16 segundos, não volta. O Celso foi, aí será. Já te respondo. E estamos de volta depois do hiato aí. Opa, vem pra aê! Olha lá! O Russo, o Celso foi, mas foi no domingo, viu, Russo? Aí a galera fica na fila aí, tira foto, de autógrafo e tudo mais. E ali, ó. Peraí, tem uma pessoa mais importante aqui, o grande Vigia. Vigia? Ah, esse é o Vigia, caraca. Deixa eu ver a Vigia, cara, eu vou ver o diabo. O que tá achando que eu deveria Vigia? Tá muito massa, tava comentando, pessoal. Eles cortaram tudo, tá muito legal. Viu os jogos, vocês estão aqui. Eu ouvi falar que as lojas estão vazias já. Bom, se for até noite, eu tô lendo muito aqui. Ontem tinha uma coisa bacana, muita coisa bacana. Deve ter desfocado aí pra hoje. Bacana. Nossa, tá um evento assim. Cara, tá todo mundo admirado aqui. É a nossa galera que tá aqui. Tá muito bom mesmo, assim. É outro nível. Deixa eu mostrar ali, valeu. Olha lá. Coelho tá lá. Vai lá. Olá, o Coelho e o Izinobi estão ali no palco apresentando o que mais? Ah, é o Kimbo, ele é o do Pokémon GO. É, São Paulo, esse evento. Isso aí. Ó, vem lá, aí. Ó, Kimbo, olha lá. O que é que tá acontecendo? Maravilhoso. Opa, tudo bem? Tudo jóia? Tá ao vivo aí, ó. Vamos lá, galera. Maravilha. Opa, pera aí que eu tô procurando ali a câmera. Fechou. Aê, 10 anos eu te acompanhando. O cara é de chimarrão, hein? Peraí. O cara veio maquinado aí. Mas bate! Ele veio com o kit Zeca, olha lá! Kit sulista. Maravilha, e aí, tá pedindo mesmo?
Aê. Ó, ele falou que eu esqueci o nome de guerra dele, e esqueci mesmo, mas é o cara que logo deve ser um dos mais amados do Brasil. Cadê? Em breve, novidades. Quem que é você? Pera lá. Pra quem nos conhece? Tô me vendo já? Sim. Eu sou Antonini, tô trabalhando com a Tectoy. E o máximo que eu posso falar, tamo vendo o que faz fundo no mercado de games agora no Brasil pra trazer novidades, mas por enquanto, segredo. Vamos ter jogos da série traduzido em português? Eu não posso negar ou afirmar essa informação. Vamos ter Dreamcast 2? Eu não tô Tectoy. Eu não posso negar ou afirmar essa informação. É verdade, Dreamcast 2 confirmação da Tectoy, rapaz. Esse aí, vai falar sério. Tectoy aí tá marcando presença no evento também, tá distante dos produtos deles aqui. Também dá uma sentada no mercado, esse aí. Exatamente, assim, tá sendo uma experiência muito legal conhecer todo mundo aqui. A menina atrás jogando Super Monaco GP. Cumprimentar é uma experiência que pra gente é muito especial, é muito legal. Pra mim, pessoalmente, a gente tá ali naquela idade, né? Isso é muito legal. Mas é assim, evento retro, vamos aproveitar o retro. Tá certo. Para aí. Eu só tô esperando a novidade, hein? Não podemos confirmar nada no momento, só isso que a gente vai falar, amiga. Olha lá, como é que tá aí? Tá acompanhando a live aí, perdendo a live, boa. Valeu, família. E aí, galerinha? Oi? Posso? Leve ele aí. E ó, pessoal, por favor, me avisa quando for 3 e meio que eu fico correndo, tá? É sério mesmo, senão eu perco avião. Por favor. Isso aí foi quase no fim já. Valeu. Cara, eu queria mostrar ele todo mundo. Aê, olha lá! Mano, os caras cercam o cara, mano. Não para, mano. O pessoal. Ele não conseguiu andar 10 metros da hora da saída dos youtubers pra cá, cara. Mano, tietagem é foda, mano. Ainda bem que eu não sou grande, mano. Obrigado aí, amigos, de coração, por vocês estarem aqui na live, mano. Guilherme, Russo. Espiron, essa galera que sempre tá acompanhando minha live aí, obrigado mesmo de coração. Olha aí, ó, aqui é um dos stands mais apetitosos, o que é que vai ter aí, o que é que vai ter aí? Top Racer, coletânea, que tá saindo pela kill, tem um não aí, ó. Galerinha, como é que tá? Tem um tipo pequeno do lado, né? Como é que tá aí? Eu não tava sabendo que tinha balinha, não. Vai coletando que tá saindo do Top Race, é isso mesmo? Isso, aí tem o 2 e o Top 1. E uma versão exclusiva com o Horizon Chase. Com o Horizon Chase. Sai aí, 2023 ainda. 2023. Não tem nada ainda. Tá, ainda não. É 2023, tá bom. Valeu, esse cara saiu. Valeu. Vamos ver o que mais que a gente consegue usar, obrigado. Tô entrando lá no Dirt, tá, gente? Valeu, não. É, acompanhar aí. Cara, faltou o Jurandir ainda pelo Top Race também. Pois é, fala galera da internet, estamos falando aí de RetroCon hoje na minha live. E aí, rapaz? Joia. Tá de muriçoca, filha de uma. Mano, xinga não. A muriçoca, né, tu não? Cara, pega a raquetinha e senta na muriçoca. Aqui no Ceará é uma invasão. Você não tá? Aqui, a panfleta do bebê, tem o nome do pessoal que vem. Aí, a galera tá tipo um Pokémon aqui, tentando pegar todos aí, assinatura deles. Aí até vem uns menininhos, o que é aquele lá? Não sei. Ah, é, tá, não dá, eles põem no campo. Cara... Cara, esse caminho... Olha aí, ó, boa. Meteram o tapetão aí, estão jogando. É quase ter sido mal, esse caminho. Olha aí, galerinha. Aqui é tudo cara, legal, tá, gente? Isso vai ficar original. Pra caralho. Uma máquina original do Walker aqui pra jogar. Gente, eu tô aqui desde outro, não tinha visto isso, não falei pra nada. Uma máquina do Walker aqui. Vários fliperama mesmo, é pinball. A área retrô aqui tá bem legal, várias máquinas pra jogar. Eu não sei como fiz vão fazer esse caminho. Dá pra ver que vai ser novo o mapa. Aqui são as lojas, opa. Deve ser coisa de agarrão. Lojinhas com impresso, tem mais uma loja, mais uma parte da loja, tem que aqui. Mas como conta do evento, vamos ver. Até que tu botou o gacha deles aqui pra valer prêmio, né? Você pega o gacha lá, vale prêmio. Olha aí, galera. Olha uma baita numa fila aí, ó. Pegando os gacha da Tectoy. Ali tá o stand do Flow, porque olha o que tá ali. O que que tá atrás? Esse monte de gente aqui, ó. Olha o que tá ali. E o Beirão trombando com o Ed do Aperto Start. Exatamente, provavelmente vai estar maior também. Exatamente. E com mais atrações, né? Tem esse tamanho aqui, galera. O pessoal tá querendo, porque você tá pequeno. Não, a localização é bem ampla. E bom que dá pra você andar, dá pra você respirar. Dá pra você gastar, se quiser. Eu comprei um Big Box, que tem um comprei um estado do Cyberpunk, comprei 3 jogos de Switch. E agora tem que virar, mas eu vou pagar. Cavaleiro do Apocalipse Financeiro. Eu mereço o trabalho pra isso, é minha diversão. E o cara que exatamente. Eu não vou poder ter mais. Valeu, e aí? Vai, galerinha? Dormir aí também, companheiro. O que você acha do evento?
É só sorrisão aqui, né? Ah, é o pessoal da Seal Games. Olha lá, quem que tá no aquário do Flow aí? Aí, ó, quem que tá? Ah, o BRKS Edu, tava lá no Flow no domingo. É, eu tava em outro, tava tá filmando, tá filmando. Ó, também live aqui, ó. Falou! Todo mundo fazendo falou, mano. Não gostar de uma pessoa não quer dizer que você deve se bancar um doido lá do Chagas, né? Como assim? Lembra do doido do Chagas aí, do que fez aquele negócio, Ricardo Chagas, que ele fez com qual foi pessoal? Ah, mano. Ele foi pessoal. Ah, não tem o que dizer, né, meu? Pô. Meu, é, tem gente que leva pro lado pessoal, mano. Leva, acha que, assim, porque o cara é um grandão, entendeu? É, sei lá, é um rato borrachudo, vê o beirão da vida. O cara acha que ele é amigo dele, mano. Porque ele vê todo dia, toda live, ele tá, tudo que o cara faz. Meu, vira depois um dodói, mano. Não é assim, mano. Você tem amizade com o cara, você tem que trocar ideia há muito tempo com ele, não é? Chegou na live, ô, oh, você é meu amigo, legal. Oh, oh, oh. É. Todo lá que fez aquele negócio com o Cole, ele era perseguido, perseguia ele. Ô, oh, seja bem-vindo, Kelly. Era doente. O pessoal do canal 3 aí, ó. Ah, o nome dos caras são membros da mão de Deus. E aí, ó, Brunão, Brunão de O Dorme ou Joga. Ah, o Dorme, aquele lá, o Dorme ou Joga, ele tá aí? Sim. Tá vivo e muito bem vivo. Ele tá fazendo agora umas artes conceituais, uns negócios diferentes. Os desenhos, anime, uns negócios muito loucos, cara. O cara aí é mito, viu? O cara aí é mito da internet, antigamente. Antigamente, hoje não sei como sumiu, mas... O cara era mito, cara. Eu lembro dele. Então, e ele... Eu conversei com ele lá, né? Troquei uma ideia. Ele falou que teve um monte de problema familiar. É, aí, ó, ele mostrou... Ó, o Beberano mostrando a arte deles lá, ó. Tá vendo? Ele virou agora design, foi? Ele é um designer, ele sempre trabalhou como designer, né? Ele não ele mostrava uma e outra arte das coisas que ele fazia no canal. Nos vídeos dele na época, ele falava abertamente que era isso. Ah, então, ele não fala abertamente. Então, aí depois ele teve problemas de financeiro, teve problema de saúde, teve problema com a mãe dele, teve problema com a esposa. Meu, cara, a vida do cara virou um banzé. Eu ouvi falar disso aí, que essa briga da esposa aí que fez pra ele pegar o beco do canal. Então, aí ele teve que largar o canal na época, né? Largar apartamento, mudar de apartamento, um monte de coisa assim. Ele tava me contando essa história, entendeu? Mas eu queria que ele viesse um dia aqui no canal. Eu até convidei ele pra vir no canal, pra trocar uma ideia diretamente comigo, né? E falar com a galera aqui do Discord e tudo, né? Aí falou, ó, eu tô meio sem tempo agora, que eu tô cuidando da minha esposa, essas coisas assim, né? E aí ele deu um hiato, mas ele falou assim, ó, assim que o canal tiver com força de volta, eu vou tentar fazer uma vez por semana um vídeo, alguma coisa assim, né? Aí eu falei, é isso aí, meu. Segue em frente, não desiste não. Tropeços na vida a gente sempre tem, né? Legal. Oi. Se ele, tiver, se ele entrar aqui na cal, aqui vai ser uma honra pra falar com ele. Eu acompanhava ele naquela época. Ah, sim, meu, é assim, é o que eu recomendo sempre pros caras, né, meu? Troca ideia, entra no Discord, vem falar com a gente. Foi o que eu falei com ele lá na Retrocon, tá? Fazia muito tempo que eu não falava com ele. Nem por e-mail, eu escrevia muito e-mail pra ele, muita mensagem, muita coisa assim. Ele recuperar o que ele tinha, aquela credibilidade daquela época, recuperar, ele falava. Tinha uma credibilidade dele naquela, era ele. Não, mas é assim, são coisas de vida, né, cara? Mas demora a recuperar aquela credibilidade que ele tinha. Ela tinha muita credibilidade. Ele era o Verberão da época. Ele foi o Verberão de credibilidade. Sim, sim. Falando de porra, o cara tinha uma credibilidade absurda. Aí de repente sumiu. Não, mas é porque foi problemas de família, problemas financeiros.
Ele teve que mudar de apartamento, ele tinha uma área lá que ele fazia de sala de jogos, essas coisas assim, ele teve que mudar pra um apartamento. Eu queria saber completo o que foi, se ele pudesse entrar aqui e explicar pra todo mundo. Sim, sim, eu acho que ele vai fazer um vídeo explicativo no canal dele, foi o que ele me falou, tá? Mas não vai ser agora, vai. É maluco, né? Que escutava que, ah, foi mulher dele, foi mulher, ah, não sei o quê. Cada coisa que eu escutei na época. Então, foi vários problemas aí de saúde em família, tá? Esposa, ele teve que mudar de endereço, um monte de coisa assim. Ele desmanchou o quartinho que ele tinha lá com os videogames e outras coisas assim. Então, foi muito tropeços na vida dele, mas que agora ele tá se recuperando. E graças a Deus aí, ver ele na Retrocom me trouxe uma alegria muito grande. Não só dos outros amigos youtubers também, né? Caras que de muitos anos a gente se conversa. Caras que a gente conversa mais ou menos hoje em dia, né? Porque cresceu insuficientemente e eu não tenho mais contato, né? Um deles é o Vilberan. Outros são. Né, o Ed não falava. Nossa, o Ed direto a gente se falava, tá? Ed, quem é? O Ed do Aperto Start. O cara cresceu que ele tá. Ele chegou a fazer programa na Warner. Mas aí do Roberto, todo mundo aqui concorda, um tempo que ele era mais humilde, hoje ele não tá humilde, porra nenhuma. Mas não dá, cara, ó, ele sai no evento, mano, os caras param ele a cada 10 segundos. Ele era humilde, cara, não dá, não. Ele era humilde, agora, sei lá, eu não parei de ver porque não tem nada contra ele, não, eu não parei de ver ele, se tiver desculpa, é porque ele ficou chato. Cara, é igual você, tu já foi casado, eu sei que tu foi casado, né? Desde que tu foi casado, teve uma hora que enjoou da tua mulher. Entendeu isso, se enjoar? Como é que foi isso? É assim, a gente nunca enjoa da pessoa, a gente releva, né? Mas tem coisas que acontecem que levou pra frente. Mas assim, eu já enjoei dele, nem foi quando ele tava no Brasil, eu enjoei dele, foi lá no Japão já. Já enjoei dele lá, muito antes dessa putaria toda. Voltar pra cá e fazer aquele vídeo daquela bosta que ele falou. Famoso vídeo que ele apagou, que todo mundo fala que ele falou tanta bosta que todo mundo odiou ele. Acho que o pessoal que tinha raiva dele já tinha pegado o beco daquela época. Acho que o Jeff não vai falar desse vídeo não, né? Nem queira procurar. Não, nem precisa, eu sei o que, que ele falou. Eu tava na live quando ele falou. Mas ele falou tanta merda que se esse vídeo fosse passado. Se ele fosse, exatamente isso, ele ia. Quer ser cancelado, né? O que todo mundo reclamou do vídeo é que ele tava lá no Bem Bom, ele veio pra cá, ele não viu a circunstância do país e começou a falar tanta bosta, mas tanta. Olha o André Santi aí, ó. André Santi. O cara que mora em Santo André também aí, ó. Não deu ponto de vista do povo, ele ficou só se achando muito cocô e não deu ponto de vista do povo que tava aqui se fudendo. Ele só veio pra cá quando a escola tava quieta. Ele veio pra cá. Então, quando você vê um café que não é preto, vai ter um café errado. Então, café certo. O teu que é errado, que é pretão. Entendeu, Silvana? É isso aí. Agora pergunta que eu quero acabar. Sabe como o tiozão tá vendo isso aqui? A fama traz a desgraça também, né? Tu já sabe muito bem disso. O cara vem aqui e fala assim, ó. Tem um cafezinho, mil grãos, torrado, moído. Não é assim que vem café, nunca foi feito. Ô, café! A fama também traz a desgraça. Com ela, o que você pode falar, sua opinião pode se tornar uma lei. Tiozão tirou uma com o Santi bonita agora, mano. Foi. O Santi fez um café com a capinha da Retrocom lá, ele fez o Retro Coffee. Ah. Eu tive a grande oportunidade de tirar pelo menos uma selfie com o tiozão.
Mas eu vou fazer uma visita lá na casa do videogame pra trocar uma ideia legal com eles lá. É, só toma um pouquinho. É o suco de açúcar aqui, só toma 10 litros de coca por dia. Cara, toda vez que eu fui na casa do videogame, toda vez que eu fui, tinha uma garrafa de coca de 600, ou tinha um litrão de coca de açúcar, toda vez que eu fui na casa. Aqui é estante de rico, Playboy. Porra, velho! Estante de rico. Olha aí, o Mr. Game Pista, o Gilão, um dos organizadores aqui. Olha só. Não, a gente vê, quanto mais chique a loja, mais espaço tem pra você andar. Quer dizer, que eles colocam pouca coisa, não fica entulhando assim. Esse negócio de entulhando, aqui, ó. Empresário, toda vez que eu vejo o Gilão, ele tá assim, velho. Ele tá abrindo com todo mundo. Tem cara de gente rica? Tem cara de gente rica. Olha aí, ele tá ali, ó, mostrando uma peça super rara na caixa. Da última vez foi um Famicom. Eu vi. É, da última vez que ele mostrou o Gilão, ele tava fazendo isso aí, só que era um Famicom. Agora ele tem um Top Game. Que não é pouca coisa também, não, né? Assim, não sou por. Como é que tá o evento aí? Essa aqui, ó. Essa aqui. Não, só por curiosidade. Então, isso aqui, gente, era. Eles deixavam em hotel, botavam ali, ficava tudo fechado. A pessoa não roubava o controle e nem as fitas, né? E daí tinha um seletor, eles deixavam plugado lá várias fitas. Eu só podia apertar o botão lá pra escolher. Os jogos, jogos, interessante, você já morou lá, você sabe como tudo curtinho, esse por ser. Pra jogar pra lá, o cara tem 2,20 metros. Caralho, é na hora, botava o que moeda aí? É, o cara pegava uma sinal lá e você pegava o aqui em cima e dá por tempo, meia hora. Ah, entendi. É por tempo. Massa pra caramba, valeu então aí. Toda a loja aqui, viu? Olha, um monte de fitinha, música em caixinha, PS, respeita a minha doença, Nintendo. Olha, velho, vou comprar uns adesivos desse aí, distribuindo pra galera que eu conheço, viu? Então, os itens, né, que na casa do videogame mesmo tem bastante item pesado lá, né? Mas aqueles trouxeram uns mais populares, vamos dizer assim. Alguns itens. Olha o Kenny, é. Nova galera, né? É, não é bem pequeno, não, só no cantinho. É, é, que ó, na BGS a gente tem um canto geniado lá, né? É, o fundinho lá do lado do Tinder. É, o cara tá lá do Tinder ultimamente, velho. Porra, velho. Mas parece que esse cantinho expandiu. E virou a retomão, exatamente. Ah, meu, valeu, valeu, Kenny. Tá aí também. Valeu. E aí, pessoal. Ele tava jogando paciência ali, só minimizou a janela. Tá rolando porque é assim, não, não. Quer subir pra ver o que tá rolando aí? Não lembro. Vai de casa, a gente sempre vai dar vitória aqui, pô. Ao vivo é assim mesmo, aí, ó. Foi na hora do Zoom, porque tem que dar energia. Chegou com esse óculos, um estranhaço. Mano, mas é muita velha. Porra, que daria, pô. Isso daqui nas revistas, lá, mão, que eu vi. Não. Se eu soubesse que ia valer tantas estrelinhas, eu tinha duas estrelinhas dessa em casa. Não sei por que eu fui dar embora pra criançada pobre. Vegano, mas obrigado, ela aí também fica na gente. Obrigado, deixa eu correr. Obrigado, deixa eu correr lá. Desculpa, realmente foi uma correria do caramba, mas foi antigo, cara. Ele não contou demais. Então, voltando aqui, no próximo vídeo. Falou! Pronto, lá vai Velberand e volta pra casa. Vamos lá, vamos ver o que mais temos de RetroCon hoje. Eu apareci num vídeo do O Colecionador. O Colecionador? É, eu apareci no vídeo do O Colecionador, quer ver? Aquele lá do Forocore, que todo mundo fala, né, que é o folclorista. Que apareceu lá no evento lá da Mega Drive, pra anunciar o novo Mega Drive, apareceu parecendo um pavão, aí o cara chega e correu da cara dele. O Anderis Corso Viet. O dono da SEGA, ficou achando ele muito esquisito. Aquela ruiva que apareceu no fim, eu conheço, mas esqueci o nome. A Moira. Moira, que é esposa do seu Wilson. Ela faz vídeo de coisas retro. Sim, ela faz... Não, ela faz vídeo de tudo quanto é coleção, cara. Isso. Quer ver, ó. Deixa eu ver se foi esse. Foi, segundo dia. 2 dias aqui. Na RetroCon, um dos maiores eventos de videogame. Bora lá, vamos botar nossa vida em perigo. Maratonar esse evento aqui, ó. Mano, tem muita coisa, tem videogame, tem estande, tem loja de videogame. Não, você é maluco, pai. A gente vem aqui, ó. Aqui uns organizadores do tiozão aí, ó. Acompanhando aqui a rapaziada. Salve, salve, tiozão. Olha a correria. Vamos começar aqui, ó. Loja do Gilão aqui, é Mr. Games aqui, ó. Fazendo vocês fortes, fazendo sentido de tudo tem um pouco. Eu vou mostrar pra vocês aqui uma das raridades que eu vi. Só pra vocês verem aqui, ó. Que da hora essa vitrine aqui, ó. Mega Drive, Mini 2X, DC Engine. Olha esse Dreamcast da Sakura, rapaz. Esse é o verdadeiro, o primeiro modelo de Mega Drive. Tem muita coisinha na loja pra comprar. Vai ver só também. A gente vai fazer um tour aqui, ó. Esse vídeo. Esse é o primeiro de 3 vídeos que tá saindo no canal. Então, ó, já se inscreve, deixa seu like, isso me ajuda demais. Aqui, ó, um stand da Tectoy. Tectoy aqui, ó. Tem um stand que tá mostrando um pouco da história da Tectoy, dos simples. Mega Drive, o Dreamcast. Isso aqui, ó. Turma da Mônica. Então, a Tectoy fez uma exposição aqui. Era tudo que cabia no cartão de memória da câmera dele. A galera da pizza aí, ó. Emoções fortes podendo sentir. Dá uma atenção pra mim. Não dá nada aí, ó. Emoções fortes podendo
sentir que a galera tá vindo aqui, ó. Já pegou isso, já deixa o like no meu rabo, é disso que eu tô falando. Galera, quer comprar uma verdade de origem duvidosa? Vem na origem duvidosa. Quanto é esse aqui? 150, você falou? 150? Esse aí dá 7 reais. Esse aí dá 18 mil vezes. 18 mil vezes, confia. Vou só guardar aqui. Gente, fazer a maratona, já voltei. Obrigado, nós. Vou deixar o endereço da pizza aí na descrição. Cara, aqui ó, ninguém tá mostrando. Chegou. Salve. Harvey. Falta só um membro da equipe chegar. O Devi. Ô, volta vários. Falta o Russo. Falta o Spion. Falta o Knight, o Brother. Aqui é pra ele dormir na live? Quem dormiu na live? O Russo dormiu uma vez na live. Ah, normal. É. Acontece direto, mano. Acontece direto. O Russo dormir na live é normal, cara. Dormir na calca, do dizer. É normal. Ele toma um remédio. Ele toma um remédio que capota ele. A pessoa sentada é foda. Não precisa dormir sentado, não. Vocês comigo não podia acabar com a pessoa com doer. Ó, olha quem ele trombou, ó. A Thaís e o Valina, ó. Eu acho muito engraçado que nessa história de play, tô tomada pra tanto arcade, gente. E aqui tá cheio, salve Alexandre Bastos, canal Mudação Gamer, não é nada, hoje estamos divertindo também, eu sou de beleza, confia, né? Aqui é uns consoles de origem duvidosa, a galera tá mostrando aqui, ó, eu aqui que não é muito bom, olha aqui, ó, olha aqui, joga uma sua esse aqui, mano. Tinha uma audiência na live dele que gastou uns 500 caras. Mano, a 50 conto a primeiro lote de ingresso e a 68 reais, 65 reais o segundo lote, cara. E vendeu tudo, pros dois dias esgotou. E o terceiro lote vendeu, acho que tava 90, alguns quebrados lá. Meu, mais caro, 90 reais? É? Pois aqui tá barato, pois aqui a Sana aqui, que é um evento que tem aqui de anime. Então, mas tinha um limite. É meio salário, tá, você tá reclamando. Então, tinha um limite, eu acho, de que até 5 mil ingressos, um negócio assim, um pouco mais. Meu, tinha umas 5 mil pessoas aí, com certeza. Quanto é o preço estável, assim, desse geral? Como? Preço geral, assim, sem promoção, geral mesmo. Então, não, é, a promoção já é válida assim, cara. Assim, é, se você não levasse o alimento, né, o ingresso seria 100 reais. Ó, oh, isso, 100 reais o estado inteiro. Entendeu? Mas aqui o ingresso... E pros dois dias você ia pagar 200 conto. Caro? Cara, é daí pra cima. Entendeu? Mas aí o pessoal pagou 100 conto pra ficar dois dias, mais 2 quilos de alimento. E deu muito alimento, hein? Aqui o Sana, eu lembro, era 10 conto, o cara 10 conto fazia assim, ó. 10 conto, 2 dias, 10 conto um dia, 20 conto o outro, e completão 50. Que é o completão que tem sexta, sábado, domingo e o show que você via. 50. Eles faziam isso logo. Ó, o Garrete. Fora o quê? É quase meio salário, ele só tem YouTube, fora. Um evento
retrogamer, né? Um evento, né, que os amantes dos videogames estão aqui. E essa galera, não sei se você percebeu, o público é todo mundo acima de 30 anos, 40 anos, normalmente minha família. Aqui é o discurso de gravação do Flow, tá? Vou estar gravando. Ó, o rato bocetudo na, no Flow. Rato bocetudo aqui. Ele é um personagem, o Rato Bocetudo. Desculpa, Rato do Rafinha. E o personagem é legal, a pessoa não mata. Eu não sinto, não. Eu tenho que parar de seguir os caras, mano. Tem que assistir o conteúdo. Eu não faço nem ideia do que o jogo faz, mano. Na vida, tá ligado? Deixa eu pegar aqui, aqui eu tava. Aqui tem mania de se achar. Fazemos na internet, não sabemos separar o personagem e a pessoa. Eu não sei. Eu vejo muito na gringa. Famoso, não. Pessoa que é famosa. Se sabe, não... Aí, ó, olha aí aqui no começo da live, ó. Hoje a gente vai falar sobre a história dos videogames. Olha aí, ó, atrás do colecionador, ó. A gente tinha batido um bom papão ali, trocado uma ideia, tá? Olha lá. Aí o de Robert. Vou até dar um. Dá um print agora nessa foto aqui, mano. Que eu fiquei de Robert. Fiquei de Robert num vídeo do colecionador, mano. Essa eu vou salvar com gosto. Tá com a 5 só de raiva. Só de raiva. Vou salvar essa porque. Olha eu ali atrás. Ah, gente. Cada uva. Pronto. Bom, eu não posso falar que eu não apareci num vídeo do colecionador, hein? Dá uma olhadinha aqui, gente. Ó, esse aqui é um da Nintendo. Olha que da hora. Mano, esse aqui é um Magnavan, irmão. Só o videogame, você pegou o laranja ali, ó. É um DVD, esporte, ah, não consigo ler de óculos. Caraca, olha esse outro, esse outro. Tem um jogo que eu já tive, esse é um outro aqui. Vamos passar aqui, amigo. Blockbuster, esse que já é diferenciado. Aqui nós estamos no ano de 1976, segunda geração. A gente vem vendo aqui, ó, esse videogame azul é o TV Cage, é isso? É o TV Jack, videogame bem raro, diferenciado no rolê. A gente vem aqui, ó, esse é o lado, passa quanto? De 1970, ano de 1971, acelera, ou seja, o SG1000. Esse aqui é diferenciado. É, tem uma voz de otário. Eu não sei ouvir um videoclip e o cara tá bancando otário, aí usava essa voz aí. Ele tá falando sobre o gato, cara. Mano, falando aquela voz, o cara usava essa voz com um otário. O cara falou do protagonista que era otário, corno, burro, que tinha essa voz. Então, eu escuto essa voz, me lembro de otário. Só que eu sabia que eu ia isso. Você é maluco, olha esse Divisio. Parece um barulho de telefone. Olha, deixa eu só passar aqui. Só uma coisa. Acredito nisso. Som de Olha só, o Atari. O Atari, quando você coloca perto de pular, é outras ideias. Olha o Atari. Esse é o Atari. É um XEGS, mas tem claro pistola. Esse teclado aqui é um acessório dele, não é dele, não usa. Né, é pistola. E aqui estamos em 1975, 87. Um ano antes de nascer, quarta geração. Chegaram aqui o PC Engine CD, tá? O PC Engine CD novo. Aqui o Linux, né? Um PC Engine GT, que é o PC Engine portátil de Roland. Aqui tem um SJ, tá? O JVC. Né, parece um Mega Drive. Aqui um Mini World. Eu acho que é um dos PCs transparentes. Aqui outra linha da Philips, que eu não conheço. Não conheço. Aqui tem um Game Gear. Magic Knight. Pode diferenciar o nome. Ali tem um Sabela, viu? Com fome. Da hora. E aqui já é anos 90. Aqui tem um 57, né? Não, o russo tá, oh, gente, o russo tá aqui na minha live, viu? Não tô falando mal dele, não, viu? Olha o cagaço, ó, quando a gente fala as coisas. Dá o cagaço na pessoa. Tem uma pessoa aqui que pode virar. E assim começa Mortal Kombat. A mulher é desconfiada e perder a amizade com a gente. Tá? Você tem coragem de jogar esse jogo? Me vem botar na treta, não é que eu tô fora, viu? Eu tô fora.
Não se caga não, mano. Ué, fala mal do cara na frente dele pra você ver qual é a história. Ó, aqui o chat é livre, viu? Pra soltar a resposta o cara pode ficar. Eu não vou dar banzinho não, filho. Esse é o é brincadeira, mano. É que ele falou que o Russo falou um bagulho e o Russo tá aqui na minha live vendo a live. Bom, esse aqui é o famoso contexto, né? O bom dessa trilha... Aí daqui a pouco o Russo entra aí. Falei nada disso não. Começa a putaria, aí o cara tem os seus gados e os aí, sobra pra um dos membros aqui. Tá, mano, eu já descobri que tem bonde dentro de grupo de WhatsApp, YouTube e Telegram. A gente vai fazer o seguinte, cara, eu tô falando assim, vai que entra aqui no... Não, tem cara que fica dentro do... Tipo, ele vê seu canal, você tem um Telegram, tem um Instagram, Discord, o que for. Se você falar mal do cara que ele mais assiste, ele vai lá e te cagueta pro cara. Cara, ele conhece o cara, é? Eu já achei uns papagaios de pirata. Você se chama papagaio de pirata. Sabe que papagaio de pirata? Papagaio de pirata é aquele que fica: "Oh, falou isso de você! Oh, falou isso de você!" Que chama de rabo de foguete. Também, rabo de foguete, papagaio de pirata. É o cara que fica lá só observando pra soltar o foguete. Língua solta, boca suja, essas coisas assim, cara. A gente aqui chama de rabo de foguete, é o cara que fica lá só na foguetagem. Aí na hora certa, ó, solta só o foguete e sobra pra você no rabo aí, sai rasgando. E o fogueteiro, ó, até longe. É longe você só tomando cu. E a gente chama de rabo de foguete. Temos mais aqui, vamos lá. Colônia contra-ataca, Velberan, Fiaspo e a sopra fita na Retrocon. Cara, hoje. Os quatro se falaram. Acho que foi no domingo. Foi o... Mas foi hoje? A Retrocon foi esse fim de semana. Nem dá nem o nome pra ir lá. Aqui eu não digo nada, aqui tinha um Sana. Ô Gabriel, você tá onde? Que maior pergunte. Eu tô fazendo live. Não, em que estado você está? Que eu sou? Que é? Cidade você está? Cidade? São Paulo? São Paulo. Você tá na capital? É. Burguês safado. Uhum. Tu mora em que região de São Paulo? Qual São Paulo? É, São Paulo. Capital, né? Capital, é, uma capital São Paulo, sem cidade, né? Tá, e que, qual das regiões de São Paulo? Metropolitana, você tá na Centro, leste, oeste, zona sul. É pra não dar muito detalhe do seu endereço, tá? Entendeu? Ele já disse que é a capital de São Paulo. Eu também sou de São Paulo, só que eu sou da Zona Leste. Entendeu? Por isso que eu tô perguntando qual que é a zona que ele mora. Uma zona? É, no centro, você mora no centro, você mora na Zona Oeste, Zona Sul. O que você ia falar? Falar no privado aí, pronto, tá mensagem no privado e falando. Não, mas a ideia é deixar pro pessoal que tá assistindo, né? Tá aqui, pra te tocar aqui na porta. Ele que nem o... sabe, ó. Tocar na porta que nem a porra do blusão. Os caras fazendo bosta de cachorro na casa do cara. Tem um resquício de anos 80, 90, ou vocês abraçaram, tipo, o fatório do Final Fantasy 16? No meu caso, não necessariamente. Eu gosto de jogar arcade, que é mais geral. Minha cidade é tão pequena que não tem nem zona. Tem zona? Você tem que ir pra outra cidade pra ir pra zona? É tão pequena que não pode falar assim, tipo, zona. Manda na privada onde tu mora aí, qual lugar. Você... Não, não precisa falar. Não. Foi em qual? Foi. Foi na... ali perto da Ponte do Limão. Em São Paulo? Né? Isso. É. Sabe onde é o... São Paulo capital? Ou... Isso, na capital. Ali próximo ao Shopping D. Shopping D. É o meu lugar, é o meu. Não, acho que você conhece. Não. Atravessa pro outro lado da marginal. Tem ali uma rotatória. Você entra duas esquerdas. Você já tá nesse lugar onde é a Retrocon aí.
Nossa, acho que se eu falar do shopping que tem aqui, acho que o shopping, acho que você conheceria o shopping. É um shopping Campo Limpo. Tá, ah, você mora em Campo Limpo? Pô, é pertinho. Não, você vê assim, é um pouco, consigo ir perto, um pouco, quase perto do shopping Campo Limpo. Tá? Ah, não, maravilha, já deu uma situada, mano. Seria então zonal. Ué? É, foi muito próximo de você o evento, cara. Ah. Porque a gente sabe que o mercado editorial não é, infelizmente, igual aos atualmente. Eu queria saber de vocês. Vocês agora, o Pego tá aqui. Tá, é como eu digo, né? Ele tá. A mulher hoje vai levar a gente. A mulher é aquele. Eu acho que sim, até mais porque. É, tira, assim, é da hora. Eu acho que sim. Personagem que ficou bom. Hoje. Mortal Kombat ficou aquela lacra-laca do caramba. Personagem então totalmente. É. Mortal Kombat. Muita gente reclamou que a mulher estava muito feia, né? Tava feia pra caralho. Caralho, tem que ser mulher bonita. É, o Mortal Kombat feminista não pode ter mais bonito. Mulher bonita, tem que estar ruim. Gorda, feia, horrível, né? Que isso aí é beleza? Vai tomar no cu. Daqui a pouco você vai arranjar a mulher, você não beija. Eu sei que o bandão bem o pinto da outra mulher. Ele conta quando vai ser assim, vai tomar rabo. Eu tô zoando não, porra. Antigamente, quando você beijava na boca, hoje você tem que beijar o pinto da mulher. A mulher. Foda. Aí eu falei, eu quero menos bonito pra aguentar a desgraça. Não, feia. Deu. Nossa, olha só a desmonstramento desse jogo. Quebra-chão, o cara não tem defesa. Mas aí então, se pegar o que o Mortal Kombat 1 quebrou todas as expectativas, foi? Foi muito além o Mortal Kombat 1. Porque é uma coisa assim, tipo, vamos supor. Você cria um final no anterior filme ou alguma coisa, você vê que às vezes esse final mostra que não dá muito uma continuação, sabe? Não dá pra ter uma continuação. É impossível, porque você tá com uma coisa que pode. Eu próximo da Retrocon aqui, vamos ver. Ah, você falou muito bem o que eu tava pensando agora. Chama-se a ideia idiota do criador do Hideo Kiano. De refazer a série Neo Genesis Evangelion. Os três filmes. Primeiro filme. Vamos lá. Por um acaso apareceu aí. Bocetudo. Rato Bocetudo apareceu aí na Retropon. Começou a cagar. O terceiro jogou tudo na bosta. Lançaram um quarto pra tentar limpar a bosta, mas é uma bosta. É isso aí. Ele vai lançar aquele filme lá. Alita, Coração de Anjo. É, vai lançar o dois. Ah, Kira fugiu. Aquele ali tá lá, mudou porra nenhuma do mangá, cara. É a mesma coisa do Ninho. Mesma coisa, você quer a mesma coisa? O primeiro filme? Mano, M30 é foda, mano. Cara, mas é que tá, né? No MK11, o meu quem vira um deus, né? Ele vai derrotar a crônica, ele pode mudar o tempo, qualquer coisa, né? Um poder. Nossa, a galera aglomerou, mano. É, não tinha espaço nem pra jogar os arcades ali, mano. Aí o Mortal Kombat 1, na verdade, né? É o Mortal Kombat 12, né, na verdade, vamos ser sinceros. O Mortal Kombat 12 é uma continuação do. Esse universo aí que tá no MK1, desse novo aí. Abre aspas, né? Porque assim, o Liu Kang, ele meio que alterou toda a timeline. Né, mudou toda a timeline. Mudou uma época de paz. Ou seja, é impossível você. Uma época de paz rolar Mortal Kombat. Vamos popularmente conhecer como Kiraki. Caralho, o ratão saiu depois do fim do evento. Ah, mano. Você falou ratão. É o Sector. Caralho. Recordo o filme que eu falei, que os caras fizeram o primeiro filme. Bom. O primeiro filme é bom, o segundo filme começaram a cagar, no terceiro cagaram tudo e lançaram o cara pra mim. Não sei nem pra dar cagada, mas cagaram mais ainda.
Já foi, eu. Mano, e era da caixa verde. Sector. Ó, só me avisar, o Rato tá querendo vender a coleção do PlayStation dele lá, aquele, aquela edição limitada das cores do carro. No mínimo 20 mil ele quer. Fazer o quê? Tá devendo no mercado, né? Tem culpa não, mano. Eu conheço um sujeitinho chamado Sonic Mario 50, ele tá vendo a coleção dele, só que ele pancou porque ele tá botando o preço lá e ninguém quer comprar. Então, bom, aqui, gente, é a coisa do... Segundo o cara que no próprio vídeo falou dele, O trio que encabeçou a ideia aí e conseguiu fazer de uma ideia um evento. Por que ele não faz o seguinte? Não bota uma rifa. Aí, ele tá pedindo tanto, ninguém quer pagar, faz uma rifa, porra. Aparece. Faz uma rifa, faz um leilão. Não, ofereceram 19 mil, ele não aceitou. Ele quer, sabe, ele quer meio milhão. Ele quer meio milhão, ele quer 100 mil, ele quer 100 mil. Mas eu dou meu carro, ele me vende esse bagulho lá e eu vendo por, compro uma picape. Ele não quer 120 mil, ele quer esse preço. Faz é que é super rara, cara. Não é preço dele, é super rara mesmo. Pra tu ter noção, são pinturas de carro, tinta de carro, entendeu? E é só do PlayStation 2. E segundo o próprio cara falou, vamos prender uns treinozinhos da porra agora. Ele mandou pro avaliador que faz a checagem, porque tem um chamado avaliador. Sabe que esse negócio daqui, né, tem um pessoal que avalia e coloca. Sim, o próprio tiozão já falou que ele tem toda a coleção. Mas ele colocou no avaliador porque tem que ter a avarícia do avaliador. E tem muito cara lá fora que quer vender as coisas. O tiozão falou, o Gilão também já falou. Pode falar o que quiser, cara. Eu quero. Quando o cara for comprar a pergunta, cara, tu tem um símbolo de avaliação? Porque lá fora, os caras podem abrir a boca. Os caras estão cagando pra isso. Ele vai perguntar, cadê o símbolo de avaliação? Acho que o Begal tá ligado nisso aí. O negócio da avaliação, ó, é de 1 a 10, de 5. É que negócio lá de avaliação? Se tiver aquele selo de avaliação mostrando que é raro, beleza. Agora se não tiver, faz o que quiser, fiel. Pode falar o que quiser, quem é comprar. E tem esse símbolo de avaliação? Ninguém sabe. Eu tô dizendo. E pra piorar, a atriz que faz a Tânia pra fazer o modelo da Tânia é bonita. A atriz é bonita. É tipo. Teremos que contar com a colaboração de todos vocês, sim, Cecília. Eu vou pedir chato, eu vou pedir, infelizmente. Deixa eu ver aqui. Mas eu preciso da presença de todos. Essa vocês. Essa aqui é a Tânia? É, Tânia do novo do carro. Ela é preta? Ih, meu, puta que. Tá feio? É que. Esse aqui é preto, tô vendo? Sim, você é do treino do MK1, né? Fiz lá, tipo, o treino do MK1, né? Bota aí na geral pra tu ver, pra vocês verem. Essa aí que eu botei na geral? Essa aí, mano. Essa aí do novo. Essa tá feia, meu. Desculpa, tá feia. Pois é. Não. Ganhamos a primeira habilidade, quebra-chão. É, é o grito do Quanti. Não,
É o Kratos que sem poderes. Fatality. A maior cara de Kratos. Muita coisa já tá saindo da Retrocon essa semana. Ainda vão ter vários vídeos aí, ó. A galera já tá soltando os vídeos dele agora às 8 horas da noite. Pós segundo dia aí, bastante gente aí, os conhecidos já. Ó, Dinossauro Gamer. Bem, faz fez. Mais alguém que eu conheço aqui que tenha feito aqui, ó. Vamos dar uma olhada, ó. O Diegão acabou de soltar o aval dele, ó. É o melhor evento de games para você que acompanha esse canal, né? Eu faço uma pergunta para vocês. É a Retrocon ou a Brasil Game Show? Seria até meio injusto comparar porque a Retrocon começou agora, mas por trás dela tem uma grande história. E a Brasil Game Show, ela tá aqui já há muitos anos no Brasil. Um evento mundialmente famoso. Já é a segunda maior feira de videogames do mundo e a maior do Brasil. Mas ao longo dos dois dias que eu estive na Retrocon, eu vi muitas pessoas falando que não ia mais na BGS. Agora isso é o problema. Se eu tiver certo, eu falei numa live passada que eu fiz, né? Eu falei isso, cara. Tanto a Retrocon como pra BGS, né? Porque nós não, foi só uma teoria minha. Será que o teaser, né, seria o resumo da história que vai ser? Se me cair um, tipo, o Shane Sun vai vir, vai matar todo mundo, aí o Liu Kang vai lá e vai lá matar o Shane Sun. Uma proposta que une os retrogamers, aqueles fãs das antigas. Tanto é que, tipo, 90% do público que tava lá era toda a galera maior de 30 anos de idade, 40 anos de idade, 40 anos de idade. Aquele público que não precisa ser do Mega Drive, do Master System, do Super Nintendo, se a galera retrogamer, a galera old, sabe? Né? E aí, já na Brasil Game Show, não. Tem muita criança, tem muito pivete, tem uma garotada, tem uma geração nova. Tipo, isso é ótimo, né? Mas quais são os pontos que são positivos e negativos que um deixa a desejar que o outro não faz? Bom, a Brasil Game Show eu vou nela desde 2016, né? Eu fui várias edições, não, foi 2015, né? Eu já fui várias edições da Brasil Game Show. E ano após ano passa e tem uma coisa que não importa. Não tem as filas da Brasil Game Show. A Brasil Game Show a gente tem fila. Fila pra entrar lá de fora, fila pra entrar dentro do galpão grandão. A gente tem fila pra gente ir comer alguma coisa, a gente tem fila pra ir no banheiro. A gente Mecau tem fila pra ir ver jogar, depois de uma hora. Eu acho um bagulho meio de doido o cara ficar uma hora pra jogar FIFA, sendo que FIFA lança todo ano. Né? Deu 4, pulei direto pro esse do Play 2 e depois parei de ver. Assim, tem aquela filinha básica que ia dar entrada, não é gigantesca. Ah, colecionador, mas tem que entender que a Brasil Game Show é nível nacional. Beleza, só que a Brasil Game Show abre meio dia pra galera entrar. É, tem esse probleminha também. Né? E tipo, pra você ser um dos primeiros a entrar, você vai ter que baixo que eu joguei na minha vida. Mostrar a fila gigante, a galera aquele mitológico subsídio. Mas quando você passa duas, três horas nessa fila, já não é tão legal, tá? Eu digo isso por experiência própria, porque eu sempre fui nessas filas, né? E uma das outras coisas também é que na Retrocon, eu mesmo falei pro tiozão, você tá de parabéns, porque esse é o primeiro evento que eu vou e tem videogame pra você jogar. Meu irmão, tinha muito videogame, tinha uma área especificada com as televisãozinhas ali de 10 polegadas, um monte de televisãozinho, um monte de videogame, aqueles videogames populares, Mega, Super, Master, Nintendo, Nintendinho, Saturno, Xbox Classic, Play 1, Play 2, os populares ali, então você sentava ali e jogava de dois players, né? E tinha só um setor disso, né? Lá do outro lado tinha um setor de campeonato, pra galera se arregaçar no campeonato, pra aquele cara que já quer ir lá pra aquele cara que sabe jogar. O combate que eu joguei foi o aleatório, porque o cara é bom, o cara já sabe jogar e quer fazer o quê? Já quer ir lá no campeonato. Então tinha área mais casual, tinha área pra campeonatos e tinha também a área dos arcades, que a galera. Ah, mano, vamos ali, vamos jogar um fliperama ali. Já fica na resenha, tá ligado? Tem um monte de gente na máquina. Todo mundo ali, várias máquinas, né? Tinha máquina de pinball, máquina daquelas lá de disco que você tá jogando disco. E outras máquinas. Tá fazendo game show, pensei, até tem. Só que, tipo, as últimas pessoas que eu fui eram muito pequenas. Eu lembro que os caras explodiram de máquina de pinball, ficou muito legal. Espalharam de máquina arcade também, ficou muito legal, né? Mas não é todos os anos. Vamos ver agora se esse ano a Brasil Game Show dá uma atenção maior pra isso, porque, tipo, eu acho que o modo história é a melhorar. Uma porcaria. Não dá pra, deixar a conta do mundo. Só lembrando, se você é novo no canal, já se inscreve, deixa seu like, porque isso me ajuda demais, claro. É só se você quiser. Ou então, considere se tornar um membro ou ajuda a jogar mesmo com o Pix. Mas assim, mas é aquilo, né? Mas ajuda mais aí, borracha. Bom, e esse ponto aí na Retrocon eu achei sensacional, porque além de você jogar em diferentes lugares, você ainda poder jogar nos estandistas, porque vários estandistas que estavam lá, né, davam com a sua própria área, né? Tinha sua própria televisão, você podia mostrar o seu jogo, ou seja, você podia jogar um videogame no evento todo, acho que isso ficou à vontade. Joguei mais videogame no evento todo. Ideia, conversando. No Brasil Game Show, não. Você fica mais preso naquele negócio de ficar olhando, pegando fila e trocando ideia. É a proposta. Não vou dizer que a proposta é ruim, mas, tipo, se torna cansativo. Se você quiser aproveitar a Brasil Game Show, nunca vai no sábado nem no domingo, porque é os dias que é mais lotado, você pega mais fila. Eu acho que pra um evento mais jogo do mundo de luta, que eu acho. Experiência, né? Mas, enfim, três maiores jogos de luta que existe, Mortal Kombat, Street Fighter 2 e 97. Tá bom, 97, a gente fala que é 97. Mas vai pelo lazer, pelo rolê. Então, nas duas, nos dois pontos, você vai. 97 é a parte de alimentação. É um jogo que todo mundo tinha algum lugar, tinha 97, 98. Mas tinha a opção de você sair do evento e comer lá fora e depois voltar pro evento. Beleza. Na Brasil Game Show, eu não sei se tem essa opção, apesar que você vai ficar com o cozinha, acredito que tem essa opção também. Você vai sair da Brasil Game Show pra comer fora e depois voltar pra dentro. Até porque a Brasil Game Show é um quartelão gigante e também você tem que dar um rolê do caramba pra comer lá fora. Essa é a melhor da franquia. Mas também a alimentação é caro. Isso não é só nesses dois eventos. Se qualquer evento você vai, a alimentação também é caro. Tag, tá falando daquele tag. Tag, tag. Toma prejuízo, ela já cobra mais, já cobra esse prejuízo e acaba com todo mundo. Ele é o jogo de lançamento do Play 2. É, né? Aí tem o Tekken Tag 2 pra 360. O Xbox 360 e Play 3.
comi um Bob's lá, que meu irmão. Aí eu sou pro Yu, mas tá. Eu paguei R$35 num Bob's e nunca mais eu comi um Bob's na minha vida, porque eu lanchei desse tamanhozinho. Você não sabe? Ah, Yu. Eu tive com Bob's, mas Bob's nunca mais. Não, você tem Yu. Tem Yu e 360 e outra coisa, é a localidade, né? Então eles já fazem isso perto de metrô, tem Yu. Pra todo mundo. Estacionamento, né? Estacionamento, né? Se você for estacionar no próprio local, é caro mesmo. É, ele lançou pro Yu mais tarde. Os estacionamentos paralelos próximos ao evento, né? Faz seu esqueminha, né? Ou então você pega o Uber, muitas vezes. É que o Yu já tava no lançamento. Você tem que fazer o seu esqueminha sujo pra você vencer, né, pai? Então, se você mora perto, vai pra cima. Vamos de jogo que todo mundo lança no Yu, mas no final ninguém jogou porque. É uma versão com algum ficho, mas só pior comparado ao 360. A favela venceu, né? É uma outra coisa que eu achei bem legal também, a revista na Retrocon, a galera revistou. Na Brasil Game Show, os caras deixaram muito a desejar em termos de revista. Aí eu falo isso porque todos os anos eu sempre vou, e os caras nunca revista. E aí no ano passado, cara, esquece, tá zoando o martelo lá pra matar o cara. BGS, tal, nem sei que fim teve essa história e tudo mais. Cara, mas é um martelo de tão pesado que é. Não, né? Quem usa então, TikTok, essa parte de segurança também fica bastante que é. Esses eventos gamers nunca teve uma briga, nunca teve uma não sou sabendo o que é. Se fizer, vai ter. Mas a gente se sente a vontade de existir uma segurança legal. Não. Uma coisa que faltou na Retrocon. Eu não quero ver. Ou uma mulher. Ou uma banda de gamers, né? Tocando um pouco. Acho que eu sei quem é essa vagabunda. Ou pra fazer um... Não, é uma tag que tinha. É uma mulher ou fazendo assim com os peitos, balançando pra jogar o martelo, ou com a bunda ficando na cadeira. Aí era essa frase. Parece até um martelo de tão pesado. O Cabal, pô, o Cabal é mó confuso. Às vezes ele é... Não tá pegando a caixa de meus olhos. Como é que tá essa porcaria? Cabal, o Cabal é um vídeo lá da... Pô, o Cabal é alguma coisa. Cabal, mano, é uma coisa estranha. Tipo, às vezes ele é gladiado. É tipo, ele fica vilão lá dos vilões. Eu acho que deveria dar um pouco mais esse tipo de atenção pra galera. Tipo, filas é ruim. Tipo, a gente acaba aproveitando um espaço bem legal, rever, né? Tipo assim, um evento que faz é você, as coisas só estão ali. Então você faz suas vias, faz sua bagunça, se diverte, tira foto, brinca, zoa pra caramba. Isso que é legal, né? Mas você fica preso na fila, eu acho que os maiores defeitos da BGS são as suas filas. Muita gente que tava na Retrocon falou, cara, eu tô pensando seriamente se eu vou na Brasil Game Show. Justamente por causa desses pontos. Mas no meu ponto de vista, são dois eventos diferentes. Mas a Retrocon é exatamente o que a comunidade precisa. Porque não existia um evento retro a esse nível que eu vi. Teve outros eventos semelhantes e tal, né? Mas esse da Retrocon aí eu acho que foi uma sacada assim perfeita. Porque focou só no público retro. Claro, vem outras pessoas também que curte, né? E sobre as exposições, a exposição da Retrocon, os caras colocaram vários videogames, né? E já na BGS vem diminuindo a cada ano a exposição do número de videogames. Claro que é meio injusto você comparar as duas empresas. Ah, tudo bem. Uma nível mundial e a outra nacional que tá começando agora. Mas eu acredito que as duas têm a melhorar. E os dois eventos são muito bons. Na Brasil Game Show esse final de ano. E eu quero saber a sua experiência. O que você achou da Retrocon, se você foi? E o que você achou da BGS? Se você já foi algum ano, como foi a sua experiência? Se você assistiu esse vídeo até o final, digita a palavra evento. Então é isso, gente. Considerações finais aí minhas da Retrocon. Foi de tudo muito bom. Eu gostei da parte de arcades, apesar de alguns fliperamas estarem com defeito ou falhando. Algumas coisinhas. A parte de videogames foi muito legal. Oi? Tinha 97 lá? Não. Só tinha 2002, certeza. A 2003. Tinha uma 2003. Tinha uma 98. 98 é padrão ter, né? 98 sim, tinha um... Oi? Eu tô falando do 2003. Foda-se, ninguém joga essa merda. Ah, o pessoal joga pra caramba. Vixe. Meu, se você olhar a parte de que tem os... Tinha os campeonatos, mano. Era Street Fighter, era King of the Fighters, mano. Não tinha outro jogo que os caras não jogassem, entendeu? Só, assim, as lojas estavam bem legais, os indies foram muito bons. Pessoal que trouxe jogos retrôs novos, né? Jogos novos retrô, né? Aqueles... Tem que ter o Super Nintendo lá e alguém com a fila do Metal Wars. Sempre tem alguém nesses eventos de retrô. Não, o problema é que não podia, assim, veio um aviso de última hora, né? E não podia levar nem o videogame e nem cartuchos de videogame na mochila. Entendeu? Porque quando a gente entrou, sofreu uma revista, tudo certinho. Como o colecionador tava falando nesse último vídeo que ele fez. Né? Então, podia essas coisas assim. Então, é o que teve? Teve bastante jogo, teve muita coisa. Os caras liberaram geral. Você podia, você sentava de boa. Você ficava atrás dos caras lá, era 5 minutinhos, você esperava o cara terminar uma luta lá. Ele, não, joga aí. Vai lá, se diverte aí. Entendeu? Os caras incentivavam a gente a jogar e tal. Meu, eu joguei muito,
Joguei Street Fighter, joguei jogo de corrida, joguei Top Gear. Fitas pra poder jogar nos eventos. Eu sempre não podia entrar com fita. Não podia. Não podia entrar com fita, mas. Não, porque tinha uma revista na entrada. Ah, mas qual é o motivo? É proibido por quê? Porque era uma feira de vendas de jogos. Ah, sacou. O qual era. Entendi, eu achei. Entendi. É, se você leva. Deixa eu dar um raciocínio aqui. Se você leva a sua fita do Metal você Warriors. Pode vender, né? Mais barato e tal do que os caras. Porque... Entendeu? E aí os caras proibiram isso. Eles não queriam. Agora eu entendi. Teve uma live há uns 5 dias antes de começar o evento. Teve uma live aqui, uns 5 dias antes de começar o evento, que o tiozão mesmo falou: meu, vocês vão se fuder, não vem com sacola, com fitinha, com querer vender videogame na porta, porque os caras têm uma segurança forte, e são 3 andares, cada andar tem um evento diferente. É, os caras do evento estão com seus preços inflados, se tá, chegasse bom, alguém com um preço menor, quebraria a sua especulação. Não, o problema é o seguinte, meu... Você viu o tamanho dos... Mostrando nas fotos e nos vídeos que os caras fizeram. Meu, você viu o tamanho dos stands do cara? Meu, você vai com uma sacolinha com 10 cartuchos lá, você acha que você vai ganhar dos caras? Vai nada, cara. Tem o valor especulado lá. Nossa, em 12 mil reais de um Metal War. Entendeu? O cara conseguiu com uma fita... Não, o cara mostrando o cartucho do... Cartucho do... Do Lonely Tunes lá. Né, o Velberão mostrou, meu, é 80 conto, 90 conto. Você vai lá vender um cartuchinho por 20? Você tem coragem disso? Sabendo que tem segurança, que tem tudo isso? Você vai correr esse risco? Você tem a manha de correr esse risco? Quem disse que vão vender por 80 reais? Eles vão botar um preço lá em cima. Eu já sei, eu sei o que você tá querendo dizer. Os caras vão com os cartuchos, vão com os seus bichos lá pra deixar os preços lá em cima. Vai que alguém chega com fita, aí... Aquela especulação que os caras estavam lá em cima de 2 mil reais numa fita, cai pra quê? Pra 700, pra 400? Pois eu te falo. Isso que você fala que é especulação, não tem nada de especulação. É, cresceu muito. Não tem nem um pouco de especulação. Por qual motivo? Porque o cara tem uma loja, o cara deixa o bagulho limpinho, bonitinho, faz relabel. Paga as contas, paga os funcionários. Foda-se, não existe especulação. Especulação é uma coisa que você acha que existe. Cara, é específico. Se tem alguém vendendo a 80 reais, tu acha que ele vai vender a 50? Não, cara, ele vai vender o mesmo. Vai vender a 50. Mas, meu... Pagou 10 mil reais numa fita, vai pagar 10 mil reais. Você acha que é o seguinte, que da seguinte forma, você acha que o cara vendendo a 80 pau uma fita... Você comprando a 80 pau, você vai vender por 80 pau? Vai vender a mais caro. Claro que você vai vender mais. Você é o especulador. Entendeu? Você é o especulador. Porque você fala assim, eu comprei a 80 pau, eu vou vender a 100. Você está especulando o aumento do valor da fita. Porque você comprou 80 e quer vender a 100. Você quer lucrar. Não é errado lucrar, mas o problema é que... Não, mas peraí, eu sou regulador, eu sou o cagador de regra aqui. Meu, fita que você tem aí, qualquer fita que você tenha é 50 conto, porque é retrô. Foda-se, você não pode vender a mais de 50 conto. Então você nunca vai vender. Isso aí ele não pode fazer, né? Aí você vai falar pra mim, vai tomar no seu cu, a fita é minha, eu vendo quanto eu quiser. Deu essa coisa. Eles têm raiva de gente que vai lá e chega lá, ó, o preço não é tal, eu quero dar um preço justo, não vou, foda-se, eu vou especular. Ih, esse papo de preço, a gente já viu pelo abaixo assinado que foi feito ano passado, esse bagulho de preço justo não existe no Brasil. Não. Porque o que é seu, você vai vender pelo preço que você quer. É, se você tem um carro e ele custa de tabela 20 mil e você quer vender ele a 25, você vende. Se você conhece, se você entende do mercado e tal, você vai procurar pelo melhor preço. Por exemplo, vai procurar pela margem, não vai procurar pelos preços especulativos. Por exemplo... Não, cara, é a lei da oferta e da procura. O Brasil é assim, cara. Se eu tenho um cartucho... Deixa eu explicar, por favor. Deixa eu explicar, que eu entendi o raciocínio. Vale, entendeu? Seu carro vale 13 mil de tabela. Mas você quer vender por 20, você vende. Não, você não vende, você oferta, é diferente. Sim. Você oferta. 13 mil de tabela é em perfeitas condições. Você pode oferecer por 50 mil, cara, mas não vai vender, tá ligado?
Então, é isso aí que chama especular. Pode ser que um dia venda, né? Vou especular o preço. Ao eu vou vender, não sei. Mas eu vou manter a especulação, quer dizer, eu vou manter o preço lá em cima. É aquela história. Nem que ninguém compre, mas eu vou manter o preço fechado lá em cima. Dia, tudo que é isso velho, que o mercado quer vender tá como fazendo. Retrô, né? É aquela história. É. Os caras estão pegando. Vendeu, vendo. Especulando lá em cima. E não querem saber. Ah, mas o preço é injusto. Foda-se, eu vou manter em cima porque eu vou esperar. Assim, ó. Preço, aquele Mega Drive de época lá, eu quero R$1 milhão naquele Mega Drive de época. Tá comigo desde 91. Eu quero R$1 milhão naquele Mega Drive de época. Você vai comprar por R$1 milhão o Mega Drive? O Atari, ele é de 88. O Atari da CCE ali, ó. Com controle. Tá todo detonado, todo zoado. Eu quero 10 milhões nele. Tô vendendo. A esposa mandou. Pra que se apegar? Tem um apego emocional. Pra mim, esse apego emocional eu me desfaço por 10 milhões. Quem quiser comprar, tá aí, ó. Você tá fazendo a mesma coisa que eu falei. Você tá especulando o seu preço. Não. Aí, nisso, aí eu faço isso, vem o cara, eu ponho no Mercado Livre por 10 milhões o Atari, aí vem aquele programinha que os caras falam que disse que ia fazer a média dos videogames e dos cartuchos de videogame. Nossa. E aí eu ponho 10 milhões e esses 10 milhões entram na média. E aí quanto que você acha que vai valer um Atari? Ó, você dizer, eu vou botar 10 milhões no jogo, beleza, você bota 10 milhões. Aí os outros vão subir sob a indução dessa especulação que você. Agora vai ser 10 milhões. Ah, é 10 milhões? Eu vou botar agora 2 milhões. Aí vai o resto subindo na base da sua especulação. Entendeu? Aí tá a especulação. É que isso aí que eles queriam fazer lá dentro é o seguinte. Ó, eu vou levar fitas raras. Ah, mas se chegar o mesmo cara lá com uma fita por fora. Vocês não levaram fitas raras. Eu tô com Mega Man X3 japonês. Eu tô pedindo 500 mil. Chega o cara na porta com Mega Man X3 pedindo 2 contos. Ah, mas cara, aí o cara compra o 2 contos. Aí o cara na banca escuta, ele perde o valor. Ah, esse domingo tá valendo domingo? Tem um cara vendendo ali por 2 contos. Eles literalmente levaram todo o arcevo deles. Isso aí que o pessoal do game tem mó nojo. Eles odeiam quando o preço que eles especulam cai. E o pessoal percebe, não, isso aí tá especulando, cara. Eu tô fora. E o pessoal game tá adorando. Quando ocorre a especulação? Quando o valor que eu coloco vira uma meta para todo mundo que vende. É, e é especulação. Você cria um valor e todo mas, mundo... Mas, assim, só vira especulação quando o outro acha que o valor do dele também vale o do meu. Aí é especulação. Mas é mais puro de um lugar cheio de especuladores? Mercado Livre. Antes, até mais ou menos 2014, era um lugar que você comprava os produtos... Na média. Hoje virou um lugar de especulação. Mas a média é meu. Cagado. Esse aí, eu vi um Super Nintendo cagado. 4 mil. Cara. Aí o outro lá vê um Super Nintendo novinho, pede 2 contos, 3 contos. Meu, Super Nintendo na caixa. Na caixa, com 2 controles e um Super Mario, tá em torno de R$1.500. É o preço de um PlayStation. Na caixa. Fechado. Lindo. Com os manuais. Nota fiscal, 2 controles, em perfeito estado, revisado eletronicamente. R$1.500. Pode olhar lá. Na... Eu sei que tem disso. Não é que tem disso. É assim, é o mercado, meu. Ó, o aparelho tá bonito. Eu paguei uma grana pra revisar. Gastei um dinheiro pra deixar bonito. Pra poder vender por um bom preço. Ué, o aparelho é meu, eu fiz o que eu bem entender. Você pediu. Você tá dando preço da base de uma pessoa que é vendendo preço pelo seu esforço, beleza. Entendeu? Não é errado. Não é? Agora vem, mas ele cria, com o caso desse valor, os outros idiotas da base inferior acham que aquilo ali é uma média. Não, aí você vê lá na feirinha do rolo, um Super Nintendo, 2 controles, um Super Mario, amarelado, todo zoado. Aí, a caixinha dele tá uma merda, o cabo tá todo ruído, todo ressecado. E o cara quer R$1.500. Por quê? Subiu na história do outro que pediu. Ah, será que isso aí tá... Será que foi por especulação? Pediu tanto, eu vou subir na base da especulação também. Vou... Quem que vende mais? O cara que tá na feirinha do rolo ou eu? Quem se quiser, o cara da feira do rolo vende. Mas ele... Não. Quem vende mais?
que ele quer vender. Se eu tenho todo um trabalho para dar revisão no negócio, para deixar funcionando bonitinho, para pôr cabo novo nos controles, para deixar a fonte em ordem, para deixar o cartucho com o label bonitinho, não vale R$1.500? Ou você vai lá na feira do rolo e cata tudo moído mesmo? Eu não digo nada, que eu tenho emulador. Eu uso emulador. Eu não. É por essas e outras que eu tenho a minha coleção ali. E tá lá só de enfeite, porque a maioria dos videogames não funciona mais. Né? E eu jogo no emulador. Por que que eu jogo no emulador? Porque os videogames não funcionam mais. E eu não tenho como reproduzir pra galera que me assiste. Vai voltar agora. Esse tipo de conteúdo. Eu não tenho mais uma placa de captura no meu computador. Que nem eu tinha antes. Quando eu comecei, eu tinha uma placa de captura que ficava ligada no meu PlayStation 2 o tempo todo. Por quê? Porque se eu tentasse rodar um emulador junto com o OBS, eu tinha problema de delay. A live ficava atrasada. Acontecia tudo isso. Quando é que essa bolha retrô vai explodir? Porque... Explodiu, filho. Já explodiu. Tiozão foi o primeiro que fez isso, cara. Do áudio dos videogames retrô, né? Na época do Play 2. Na época do Play 2, todo era a época boa pra comprar jogo. Sabe por quê? Porque na hora que chegou o Play 2, eu vi, gente, tu também viu. Chegou o Play 2, negada via Super Nintendo, Mega Drive, duas vezes. Não, cara... Fala pra mim. Quando foi a última vez que você comprou um jogo pirata pra um videogame recente? Ela atrasado, cara. Eu vi gente falando o seguinte: aqui é Play 2, caralho! Fita não presta, é Play 2, caralho! Hein? Hein? Não, mas é uma pergunta pra vocês. Quando foi a última vez que vocês compraram um jogo retrô, um jogo pirata? Um jogo retrô mesmo, a última vez que eu comprei. Não, um jogo pirata de qualquer videogame recente. Pirata? Faz uns 12 anos. Eu comprei, 12 anos já. Desde que a mídia saiu da linha de frente das empresas fabricantes de videogame, parou-se de se ter jogos piratas. Começou a ter o quê? Pirataria de videogame. E aí, eu lembro que há 12 anos atrás começou esse negócio de onda retrô. E eu lembro de um velho amigo meu falando que isso aí ia estourar uma hora ou outra. E já naquela época, em 2011, ele já falava pra mim. Meu, retrô, meu. Retrô já existe desde 96. Botrix. Quando os caras lançou o beta do Stella, o pessoal já começou a bater o olho, cara. Lá em 96. Eu lembro que veio num CD-ROM lá. Jogue seus jogos favoritos de Atari. Era o emulador Stella, dentro de um CD. O Dev vai confirmar comigo, mas até uns anos atrás não tinha dado isso, não. Começou a aparecer esse negócio que a gente tinha hoje, de 2011 pra cá, não foi? Ó. Lembra disso, Dev? Eu só fui saber. Agora a moda não é... Essa moda é retrô. Não é piratear o jogo, é piratear o videogame. Porque o jogo tá de graça, praticamente. Você pega o jogo que você quiser. Uma hora ou outra. Esse pessoal de fita vai abandonar a fita, cara. Eles vão abandonar a fita, sabe por quê? Eles vão abandonar a fita e vão entrando pro fundo do Flash Card. Eu vou ter certeza que o pessoal vai olhar assim, cara. O futuro vai ser uma caixinha e ela vai conter todos os jogos retrô até o PlayStation 2. Mas esse pessoal de retrô que especula e ganha com isso, eles não gostam com isso aí. Eu mesmo, eu cansei de ver na época do Play, das feiras, cara. Quando começou, eu falava, eu mesmo, sabe, eu quero que eu tenho nojo de fita por causa disso. Eu vi o pessoal de fita idolatrando fita, mas eu vi da hora ou outra, quando eles perceberam que o Predator estava muito no auge, deram fim todas as fitas. É a mesma coisa, meu, tudo que tem mídia, até o PlayStation 3, né, que foi aonde morreu as mídias, né, que começou o tudo online, né, PlayStation 3 foi o último videogame a ter mídia física. Né? Não, Play 4 morreu quando começou a velocidade da internet começou a melhorar. Foi lá na metade do Play 3, metade, não foi nem no começo, foi na metade. Entendeu? Mas foi é isso que eu tô falando. Foi no Play 3 que acabou as mídias físicas. O Play 3, ele tem dois hiatos. Ele tem o início dele,
no qual tinha muita mídia em, mídia em, em Blu-ray, né? Que foi o estouro da Sony com o Blu-ray, né? Porque a Sony começou a vender Blu-ray para tudo quanto é canto. Tinha filme em Blu-ray, que tinha melhor qualidade, todas as legendas do mundo inteiro. Então, se assistia um Blu-ray, Blu-ray era 4K, né? Era aquela frescurada toda. O Blu-ray não era 4K de começo, era, era HD, não era 4K. Não, o Blu-ray, não, o Blu-ray entrou com 4K, filho. HD já vinha no DVD que eles mesmos lançaram. CD, DVD, todas essas mídias, cara, era tudo da Sony. Mas o problema da Sony é que ela enfiou na... Porque se você se lembra, na época, a Microsoft tentou emplacar um negócio chamado GD-ROM. Não, HD-DVD. Não, GD-ROM. O GD-ROM, sabe onde ele foi parar, o GD-ROM? Dentro, o do, GD-ROM é dentro do Dreamcast. Fez o Dreamcast. É, entendeu? Era de quem a tecnologia? Era da Microsoft, não era da Sony, da Sega. É a tecnologia Microsoft. Tanto que alguns jogos, eles têm que rodar com o sistema da Microsoft. Né? Incrível, o sistema não está no videogame. Só tem um pequeno start lá, mas o sistema está nos CDs de jogos. Então o que acontece? Quem emplacou no final das contas? Ah, quem tinha mais mídia, quem tinha mais jogo. Quem tinha mais jogo na época? PlayStation 2, PlayStation 3. Né? Foi a virada. Né? Saíram na frente. A Nintendo conseguiu? Conseguiu, mas conseguiu daquele jeito, empurrando com a barriga. É assim. Acabou quando? Ah, acabou no PlayStation 3. Não tem mais mídia. Quantos jogos de PlayStation 4 vocês pegaram na mão? Eu não peguei nenhum até hoje. Nunca vi nenhum. Mídia física pro Play 4? Coisa mais difícil do mundo. E mídia física pra Play 5, então? Todo mundo usou... todo mundo aqui acho que nunca pegou, usou conta, né? Eu nunca vi um jogo do Xbox One. Sério, eu nunca vi mesmo. Eu tinha um conhecido, tinha um Xbox One. Ele tinha a conta, só baixando lá o jogo lá. Nunca botou um disco no drive dele, nunca. Só fazia baixar. E uma outra, né? Aquela história. Né? Põe a mídia física, instala o jogo na HD, 4 horas de DLC pra você baixar, porque os caras não conseguiram completar o jogo a tempo. Quantas vezes a gente... Meu, eu fui com um amigo numa loja de jogo. A gente comprou pro Xbox One, né? Mano, nós colocamos o jogo. Se eu não me engano, acho que foi o Dead or Alive? Ou foi o The Witcher 3. Compramos o jogo recente, em mídia física. Colocamos o jogo, instalou o jogo, jogamos a primeira tela. Na segunda ele já deu pausa, já saiu pro jogo e começou a fazer download das DLC, porque tinha atualização das telas seguintes. Aí lascou, né? Aí é o ó do borogodó, mano. Você tem a mídia, daqui 10 anos você vai querer jogar o jogo no seu videogame, não vai conseguir porque tem um acesso de download de atualização que não funciona mais. Porque o servidor do Xbox One já foi pra casa do chapéu depois de 10 anos. Quem disse que esse jogo vai ser seu? Entendeu? É, você compra a mídia física, entendeu? Essa coisa. Quem disse que o jogo é seu, porra? É uma coisa que o Celso também tava falando há um tempo atrás. Vai ser a morte dos videogames. Por quê? Porque você não vai ter onde jogar. Você tem o CD, você tem o videogame, mas você não tem como jogar. Por quê? Porque quando você chega num certo ponto do jogo, o jogo trava porque não tava completo. Aquela cena lá Tropa de Elite. Quem disse que o batalhão é teu? Entendeu? Então, assim, o valor do retrô é o quê? Os caras faziam jogo do começo ao fim. Tava ruim? Tava. Mas tava do começo ao fim lá. Os retrôs, esses caras aí que tanto idolatram, é que eles querem ter o físico, querem cheirar, querem tudo aqui, cara. Eles odeiam a palavra emulador, eles acham uma blasfêmia. É sequestrado.
eu vi essa coisa nascer em 2011. E eu já falei, meu amigo já falava, isso aí vai dar merda. Já vai, essa merda. Agora vai eu te falo, me cita um youtuber que joga jogo e mostra em live que tá jogando jogo direto no videogame. Né? Sem ser emulação. Eu posso dizer um, você sabe muito bem. Ele vem com aquele desculpa, eu não vou dizer o nome dele, não. Ele vem com a desculpa seguinte. Fala o nome, caramba, aqui a gente é aberto, mano. Pode falar, mano. Eu vou falar que ele vai. Você tá com medo do quê, cara? Não tem medo não, mano. Mete as cara. Se for um jogo dizer... de mais de 20 anos, acho difícil. Ele vai dizer essa frase. Ele disse essa frase. Ó, eu achei, porque eu tenho físico. Tá aqui o físico aqui do lado. Ele costumava fazer live com um emulador, poder dizer que não tinha placa de captura. Botava lá o cartucho. Você já falou tudo. Lá, bonitinho. Jogava no emulador. Você já falou, o cara joga no emulador. Já perdeu o ponto. Ele faz isso. Mas entendeu? Ele dizia, não tem ninguém. Ó, tá aqui a fita. Ele ninguém, ficava ninguém. É papo. Isso é papo, mano. Quando ele quer jogar aquele jogo que ele não tinha, isso aí é papo, mano. O cara vai lá e baixa, joga, não fala pra ninguém, jogou e acabou. Ah, é, tomar no cu. Hipocrisia do caralho. Porra da fita. Mano, o cara fala isso que é pra desincentivar a pirataria. Meu, que pirataria, mano? Meu, a partir do momento que eu copiei a ROM e eu disponibilizei na internet, meu, já tá feita pirata. O pirata já foi lá e colocou o tapa-olho, filho. Fingiu que não viu e foi expôs pra todo mundo receber. Agora vai passar uma fase a ser linguinho. É papo. No Brasil não tem uma lei contra esse tipo de pirataria da mídia. Tem contra você expor certas... Claro que tem. Claro que tem. Tem uma lei de copy ilegal, cara. Oxe, a lei de copyright funciona mais que tudo aqui no Brasil. Se a pessoa clamar, tá bem, né? Não, a empresa não veio reclamar. Tem muita empresa que nem Activision. A Activision reclamou. Tanto que a maioria dos sites que tem, tanto ele como a Nintendo. Se você olhar, tem muito jogo. A Capcom também fez isso. Tirou do ar. Meu, Resident Evil. Mano, pra achar uma ISO de Resident Evil de PlayStation 1, mano, foi uma briga no passado pra achar. Eu fui achar quase que na Deep Web a ISO do bagulho. Antigamente, pra... Lembra, até mais ou menos 2008, cara. Play 1 era difícil achar na internet. Era difícil mesmo. Não é nada. Play 1 achar de... Mano, baixar eu difícil. Cara, eu cansei de queimar ISO em CD-ROM, cara. De jogo de Play... Meu, eu tenho uma pasta. Eu vou mostrar a pasta pra vocês. Eu tenho uma pasta só de jogo que eu queimei aqui no meu computador. Eu baixava as ISO lá de um torrent que tinha no meio da web lá. Antigamente. Tal da PS, mim, PS Torrent lá. Meu, tinha jogo de tudo quanto era, mano. Os caras copiavam pra... Era, dois era mais fácil de baixar. Mano, Play 1 é o que mais tinha na internet em 2008, 2006, 2008. Era mais fácil achar um jogo de Play 2 lá pra época de 2000 do que um jogo de PlayStation 1. Por quê? Porque mano, jogo de Play. Mano, aquela abandonação do Play 2. É assim, ó. Sabe qual que era o truque? O truque era você parar na loja. Sabe a lojinha onde você comprava aquele CD pirata? Fica uma meia hora só escolhendo o jogo na pasta. Fica ouvindo que um conversa com o outro. Troca ideia com o cara que vende. Fica no esquema. Vê o cara que faz a manutenção. Se achar o cara que faz a manutenção, é só o esquema. Por quê? Porque sempre tem aquele horário perto do meio-dia, por volta da uma hora. E o cara traz aquelas remessas daquele tijolinho lindo de 100 CDs pro cara. E o cara falava assim, ó, esses daqui são baixados de tal site. Ligou? Meu, o cara cagoitava na cara larga, ó. Veio desse site, esses daqui. Tinha um jogo do Play 1. Eu procurei, eu achei isso na época do Play 1. Quando eu comprei meu primeiro Play 1. E eu só fui achar ele depois no emulador. Esse jogo era raro na época. Nossa. Era o Mil Armas, Thousands Armas. Eu rodei aqui todinho, não achei essa porra desse jogo. Ninguém tinha esse jogo. Só fui achar esse jogo no emulador. Eu achei ele na época que eu arranjei, foi no Mi 6, eu arranjei esse jogo, o disco quebrou, rodei, pensa você rodar um canto pra achar esse jogo, e ninguém tinha essa porra desse jogo. Normal. Acontece. Não foi achar nem anos depois, quando a internet começou a melhorar. Tinha um jogo no CD demonstrativo do PlayStation,
Tinha um jogo que eu tava procurando, mano, que era um side-scrolling, um joguinho muito louco. O cara lançava um raio, agarrava o cara como se fosse magnetismo e ficava batendo o cara de um lado pro outro na tela. Era um jogo muito louco, aquele jogo do PlayStation. Eu falei, porra, eu vou achar esses caras, eu vou achar, né? Anotei no papel o nome do jogo, jogo em japonês lá. Eu perguntei pro cara, e o cara, ó, o nome americano desse jogo é tal nome. Aí eu fui lá e anotei no mesmo papel, né? E aí a maioria das lojas que eu procurei, eu não achava esse jogo. Eu fui achar com um cara que gravava lá na Santa Efigênia, que ele fazia a prensagem dos jogos. Agora é que eu dou com sono. Qual é o nome do jogo? Puta, agora pra lembrar, você me ferrou, né, mano? Era... alguma coisa de Real Thunder, um negócio assim. Eu não lembro o nome do jogo direito. Acho que o Beth lembra daquele do Briga de Rua da Bala. Se eu olhar na minha pasta agora, eu acho o jogo. Lembra desse do Play 1, Def? Eu, tipo, não, não tipo de coisa assim. Rua da Baleia, que tinha uma baleia, que o cara entrava dentro da baleia. Não lembro, bicho. Acho que tem um jogo pra caralho. Mano, tem os jogos obscuros de PlayStation. Eu rolei pra achar esse jogo, cara. Aí eu fui descobrir que ele é o primeiro, ele é o jogo de lançamento do PlayStation 1. Não era Ridge Racer? Eu recebi não, o meu Play, o meu Play é japonês, o meu PlayStation é... uma coisa, é um de briga de rua. Não. É um dos jogos... Não, o primeiro jogo de briga de rua, primeiro jogo que lançou de briga de rua... foi o Fighting Force. Eu tô falando do PlayStation 1. Então, do PlayStation 1. Fighting Force. Fighting Force, mano. Primeiro jogo de luta do de briga de rua do PlayStation 1. Era um tempo mais antigo. Era Neto, não sei o que. Era de briga de rua mesmo. É um jogo de lançamento do PlayStation 1. Não vai achar não, porque ele é japonês. Neto alguma coisa. Esqueci o nome. Neto. Eu ralei pra achar. O que tá uma baleia? Pra internet da baleia. Ver se eu acho desgraçado. Ó, Fighting Force foi lançado em 1997. Teve um outro mais antes do que ele, de briga de rua. E é foi lançado, é um jogo de lançamento do Play 1. Lançamento mesmo, um dos 10 lançamentos. Não lembro o nome dele, mas eu joguei muito na locadora. Esqueci, eu tô procurando aqui o nome dele aqui, se eu acho. Ai, caramba. Difícil de achar o nome dele. Vamos lá, vai. É, com isso depois, acho que depois dessa luta. E em 99 foi lançado o Fighting Force 2. Esse é ruim. Ah, pior de todos, né? Eu odiei quando saiu ele. É ruim mesmo, isso aí é... chute no saco. Vendo aquela... vem todo empolgado, vai ser o novo... vai ter a continuação daquele jogo, vai ver... É, criou hype e morreu, né? De olho. Bom, eu creio que seja isso aí. Encerramos aí essa resenha aí. Deixa eu ver quem que eu vou dar raid aqui. Ah, ver se eu acho que... eu vi esse jogo do CD Romance. Deixa eu ver se eu acho no CD Romance. Era bem raro de achar na locadora esse jogo. Só tinha uma locadora que tinha. Eu não achei, só achei depois, muito usando emulador. Carregando aqui. Leo Xande, Conspiração, Leap, Edwin. Eu tô indo em live ainda. Acho que eu vou só fazer uma coisa e depois eu vou voltar. Retro Long Play. Um pouquinho. Snack Ardiali. Poxa, o que tá acontecendo? Ah, eu tá. A porra do idioma fugiu. De novo. Vou dormir, entendeu? Bosta. Mas... tô vendo que tem uns gringos aqui no meio. Eu falei, ué, não é tanto brasileiro assim não, cacete. Dependendo da situação. Mago DOS Games. Vou fazer uma coisa aqui e já volto, gente. Vê se o amigo tá aqui ainda. Olha as... vou dar uma...
O Gabriel vai continuar, gente? Ou o Gabriel vai sair? Vai dormir. Vai dormir mesmo? Tá caindo de som, né? Ixi. Ah, eu acho que eu vou passar lá pro um play game. Nossa. Ah, não. Tá o Knight jogando agora. Do desgraçado. Achei. Qual que é o nome do jogo? É... Vou abrir aqui, hein? No Yatsu. Kenketsu no Yatsu? Kenketsu no Yatsu. Ele é um jogo de lançamento do PlayStation 1. Sério, é um dos jogos lançados do Play 1. Comecinho do Play 1. Neketsu no Yatsu Complete. Ele foi lançado no Play 1 e no Saturno. Kenketsu no Yatsu? Neketsu. Puta, escreve aí no chat, cara. É, ele foi lançado justamente... no dia, praticamente no mesmo lançamento do Play 1. Não, escreve o nome do jogo no chat aí, no geral. Disse, né, que lançamento do PlayStation. Vou caçar aí. É agora. Lançado no dia 3/12/94. Praticamente em cima do lançamento do Play 1. Ah, eu vi esse jogo no Saturn. Nossa, é. Ele é um transporte do Saturn pro Play. Ah, ele foi portado do Saturn pro PlayStation 1. Tanto que, ó. Engraçado, né? Nossa, jogaram ele pra PlayStation Network agora, recente, 2017? Fizeram o quê? Remake dele? Esse jogo no Play 1, não no Saturn. Nem sabia que tinha pro Saturn. Não, a maioria dos jogos de Play 1 tinha pra Saturno. Depois saiu alguns. Depois, na virada, né? Eles lançaram o Dreamcast antes do Play 2, né? E aí teve aquela guerra, né? Porque tudo que saía, às vezes, no Play 2 também tinha um port pra Dreamcast. Ah, legal. O que matou o Dreamcast foi aquele CD que eles lançaram. A burrice de usar o DVD. Mano, é período, né, meu? A tecnologia avança, né, meu? Não, o DVD era aberto. Quem quiser comprar, podia comprar. Diferente da Blu-ray, que só quem podia fazer era a Sony, era toda cheia de frescura. Ah, ele tá jogando Street. Street 4. A games variados. Que apelação da porra, mano. Nossa, mano, bicho ratão da porra. Tá jogando online, né? You win. Bom, é isso. Eu vou jogar vocês lá pro Nightside. Osouro de novo. Vida briga, é? Só ouvindo mesmo. E é isso aí. Eu vou ficando por aqui. Agradecendo a galera que veio aí. Obrigado aí aos meninos, aí o Dirt, o Wolverine, o Gabriel, o Chuva. Vai embora da live ou vai embora da cal? Não, eu vou encerrar a live aqui, tá? Ah. Então é isso, eu vou ficando por aqui e a galera que tá aqui comigo também, obrigado aí também ao Monte Castelo, Monte Carlo 3000, Russo, a Kelly, obrigado pela presença, Guilherme, obrigado pela presença novamente, o Só Lives de Emuladores, obrigado pela presença também, e é isso aí, vamos ficando por aqui, e nos falamos numa próxima live, e fica aquele lindo e maravilhoso falou, meu e da galera, falou! Oh boy! Pelo amor de Deus, fui! Fala no seu cu. Fábio Mendes, boa partida.